O projeto GPS procura encontrar os cientistas portugueses no globo. Falava-se e fala-se em fuga de cérebros, mas uh, não se sabe onde estão os nossos cérebros. Vai passar a saber-se. A rede GPS não é só um diretório. De cientistas, não é uma lista telefónica, permite criar comunidades. Cada investigador que se registra tem um perfil e esse perfil contém toda a sua carreira científica. Conseguimos de facto perceber onde é que eles estiveram e onde é que eles estão. Eles estão no Reino Unido, estão nos Estados Unidos, estão na França, estão na Alemanha, estão até em sítios mais improváveis como na Austrália, na Arábia Saudita, na China, nas mais diversas disciplinas: na matemática, na física, na química. Biologia e ciências uh, sociais e humanas. Estou uh, muito convencido que é uma necessidade que o país tem saber onde estão os nossos cérebros e, e saber o que é que eles têm a dizer entre si e connosco. Quando nós abrimos a plataforma inscrições tivemos um crescimento rapidíssimo logo nos primeiros dias, com, com uma participação intensa, com sugestões, com comentários, com a criação de grupos, com a adesão a comunidades. A riqueza do país já existe. A melhor riqueza do país são os nossos cérebros. Olá, não sei se está a ouvir, conseguem ouvir-me? É um prazer enorme ver uma sala tão cheia, reunida em torno de um tema tão interessante aqui na Universidade de Aveiro. Uma das desculpas oficiais é o segundo aniversário do GPS, é trabalho, como sabem, no qual o Carlos tem tido um papel fundamental. Eu não vou ao ponto de pedirem para cantar os parabéns a você ao GPS, mas chamava o Carlos aqui. Então, parabéns também à Fundação Francisco Manuel dos Santos, que está aqui presente. Não estou a ver, tal e o Gonçalo Matias. Muito obrigado, é sempre um gosto tê-los cá uh, e vê-los aqui reunidos em torno de um tema tão interessante. Uh, temos uma ilustre mesa, da qual eu não conhecia ainda todos os convidados, mas conhecia metade, o que não é mal de todo, pessoalmente. Uh, Diana Prata, Silvia Curado. Joana Magalhães e, claro, o professor Carlos Fiolhais. A todos, boas-vindas à Universidade de Aveiro, um bom debate, porque o tema é extremamente interessante. Aliás, estava a contar eu falar muito, mas este. Eu acho que parte do protocolo demasiado. Educação e ciência é um tema excelente para discutir numa universidade, porque, obviamente, uma universidade investiga e ensina. E as duas coisas devem estar juntas, estão juntas há muito tempo e assim devem permanecer. É daí que sairá sempre o progresso da sociedade, a médio, a curto prazo, a longo prazo. Por outro lado, esta discussão acontece no Departamento de Comunicação e Arte, que é outro ingrediente que se soma a estes para fazer aqui um cocktail que eu acho extremamente interessante. Quanto aos humanos do futuro, pois eu aprenderei com os nossos palestrantes como é que eles serão, mas uh, quero antecipar me um pouco e dizer-vos o que é que eu acho sobre o futuro e qual é a qualidade mais interessante para o futuro. Arrisco-me a dizer que face a revoluções industriais muito, muito que ocorreram há muito tempo e que venceram uma limitação humana, a limitação da força, a limitação do músculo. Um, e que gradualmente foram vencendo isso, primeiro com recursos a animais, depois a máquinas. Estamos agora imersos numa profunda transformação também. Uh, e eu acho que aquilo que pode sair daqui é conquistar uma outra limitação humana, a da inteligência. Multiplicar, amplificar a nossa inteligência, a nossa capacidade de intervenção, a nossa capacidade de memória. É um desafio que pode ser ainda mais profundo em transformação. Do que aqueles que antecederam. Mas sobre isso, com certeza, aqui os nossos convidados farão justiça ao tema de forma muito melhor que eu puder, podia fazer, por mais tempo que tivesse. Muito obrigado a todos, desejo-vos um bom debate e grato por este bocadinho em que pude dar testemunho do interesse que tenho por este evento. Grato. Boa tarde. Uh, gostava também de lhes dar as boas-vindas em nome da Fundação Francisco Manuel dos Santos. Em primeiro lugar, agradecer naturalmente à Universidade de Aveiro ao Sr. Reitor a presença aqui e a hospitalidade com que nos receberam. Se é sempre sempre nos sentimos muito acolhidos aqui na Universidade de Aveiro uh, e é um gosto estar aqui hoje. E muito obrigado por nos terem recebido. Gostava também de agradecer à American Corners uh, pelo apoio a este evento. Uh, e o que nos traz aqui hoje são fundamentalmente duas razões. Uma primeira é uh, o Mês da Educação e da Ciência. E o Mês da Educação e da Ciência é uma iniciativa da Fundação Francisco Manuel dos Santos, de que é comissário o professor Carlos Filhais, a quem gostaria de agradecer. Também gostaria de agradecer à Mónica Vieira pelo trabalho inestimável que tem na organização deste mês e que nos leva a discutir uh, educação e ciência um pouco por todo o país. Começamos em Lisboa, mas já estivemos em Viseu, hoje aqui em Aveiro, vamos a Coimbra, sexta-feira vamos estar no Funchal. Portanto, vamos ter aqui uma itinerância pelo país a discutir educação e ciência, que é um tema fundamental para o nosso país e para o futuro do nosso país. Como dizia o Senhor Reitor, é um dos temas que nos deve mobilizar enquanto comunidade. E a Fundação Francisco Manuel dos Santos, que celebra 10 anos no próximo ano, portanto também teremos de cantar os parabéns à Fundação no próximo ano, talvez aqui em Aveiro, numa dessas ocasiões. Um, e, e, e a Fundação que faz 10 anos no próximo ano, um, naturalmente que tem por missão contribuir para o debate dos grandes temas da sociedade portuguesa, para alimentar esse debate com factos, com dados. Que resultam dos nossos estudos, da nossa investigação, dos nossos livros, dos nossos debates e que depois podem contribuir para uma discussão aberta e esclarecida na sociedade portuguesa. Evidentemente que não queremos condicionar essa discussão, cada um terá os seus pontos de partida e os seus pontos de chegada, mas é importante que a discussão se faça a partir de factos rigorosos e nada como discutir a educação e a ciência para justamente discutir esses factos. O segundo motivo que nos traz aqui hoje, e portanto, enfim, antes de mais gostaria de convidar todos a estarem presentes nas nossas iniciativas do, do Mês de Educação e da Ciência, foram distribuídas aqui as brochuras, e portanto, poderão ter informação sobre os dias e as horas e os locais em que estes debates ocorrem. O segundo motivo que nos traz aqui hoje é também um motivo igualmente importante para a Fundação, que é precisamente a comemoração do aniversário do GPS, a celebração do GPS a que se deve a uma parceria de boas vontades de várias instituições e contou sempre com o apoio muito entusiasta da Fundação Francisco Manuel dos Santos. Gostava aqui agradecer ao David Marçal, que está aqui presente, que é o coordenador do projeto GPS e a cujo esforço também essa, este projeto tem uh, andado para a frente, e ao, e ao Carlos Filhais pela ideia e pela, por ter tido uh, ter estado na origem deste projeto, que é um projeto muito interessante. Aliás, nós hoje temos aqui justamente o exemplo disso, porque temos três. Investigadoras que fazem parte do GPS uh, e que são um exemplo vivo da qualidade e do interesse do GPS. O GPS, no fundo, é uh, uma rede, como o revídio há pouco ilustrava, é uma rede de investigadores portugueses pelo mundo. Não é, como dizia o David Marçal, uma lista telefónica, mas é uma verdadeira rede. Uma rede que se quer poder ser utilizada em todo o seu potencial, naquilo que representa também de valor para os investigadores, para os contactos com os investigadores e, por não, para o desenvolvimento do nosso país? Porque, como dizia o professor Carlos Filhais, o melhor que nós temos são os nossos cérebros. Os países que mais têm desenvolvido, têm desenvolvido com base nos cérebros e no material humano que têm. E em muitos casos, há vários exemplos disso no mundo, países saltaram em níveis de desenvolvimento porque foram capazes de atrair os melhores cérebros que estavam lá fora. E foram capazes de ir buscar, aquilo que alguns chamam o reverse brain drain, é ir buscar uh, fora. Os, os cérebros que tinham saído. E, e, essa, e essa, essa missão é uma missão fundamental do país, porque o nosso problema não é tanto que os cérebros tenham saído, é nós não termos a capacidade de depois beneficiar com o desenvolvimento de que, que essas pessoas beneficiaram no estrangeiro. E portanto, isso é um. É um se o GPS servir também para isso, será uma grande, um grande serviço que prestamos ao país e à nossa comunidade. Enfim, e, e, obviamente, pôr todo, todo este talento em contacto e promover uh, a troca de impressões e a troca de experiências entre todo este talento. Bom, e era, e era um pouco isto que tinha para, para vos dizer hoje. Vou deixar-vos com um painel de luxo, com a Diana Prata, a Silvia Curado e a Joana Magalhães. Penso que o Carlos fará uma apresentação mais detalhada de cada uma. Naturalmente, com a magnífica coordenação e moderação do professor Carlos Filhais. Muito obrigado a todos, uma boa tarde. Eu vou estar aqui muito atento também ao debate. Muito obrigado. Muito bem. É um gosto estar aqui na Universidade de Aveiro, que nos acolhe desta forma tão quente e generosa. E, e, e sejam bem-vindos ao futuro. Vamos falar do futuro. O futuro é já hoje. O futuro é aquilo que nós conseguimos fazer hoje. O prepara-se, a ciência ensina-nos isso. Um, e a GPS é uma rede que tem dois anos, mas é uma rede à qual eu auguro futuro. Pela razão muito simples de ser uma rede de cientistas portugueses espalhados pelo mundo e Portugal, um, sem ciência, não terá futuro. Não, não estou a dizer que a ciência será a única condição de futuro, mas é uma das condições de futuro. Um, e temos aqui exemplos vivos <laughs> para mostrar isso. Uh, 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 o GPS é uma rede uh, uh, informática possibilitada pelas melhores tecnologias faz dois anos hoje podem uh, inscrever-se porque há dois tipos de membros da rede, aqueles que tiveram uma experiência de algum tempo lá fora como investigadores e os outros que querem estar ao corrente, acompanhar etc. Uh, neste momento temos já no total cerca de, o David Marcelo acordou dirá melhor, mas melhor, 3 mil pessoas já na rede Quase 4 mil. Estão a ver? Mas eu ainda há pouco está a crescer de tal modo. Há pouco, quando eu vejo o escabião 3 mil, já vai em 4 mil. Juntem-se ao GPS para saber uh, uh, onde está a inteligência portuguesa no mundo. Um, uh, alguns já estão aqui e, como o próprio pai de almo, vão vai, vai mostrar, pode-se, enfim, pertencer à rede de GPS trabalhando em Portugal. que é preciso ser cientista, porque Portugal está no mundo. Ser cientista português no mundo também pode ser estar aqui. Um, Vamos ver então três representantes da rede GPS que nos vão falar, escolhemos um tópico, escolhemos o tópico do humanos do futuro. Bem, humanos do futuro somos nós todos. E, e se há uma marca muito forte que da relevância da ciência é o facto de hoje em dia podemos viver mais e podemos viver melhor. Isto, isto não, é, não é discurso, é objetivo. Há dados que mostram isto. E mais, isto vai continuar a, a ser assim. Nós vamos viver ainda mais, quer dizer, um bebê que nasce agora provavelmente vai viver a esperança de vida será quase 100 anos, ou mais, ou mais. E, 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 e a maior parte desses anos, ou muitos desses anos, mais tempo do que hoje será saudável. Mas como se há tantas doenças que, que são doenças que nós conhecemos, das quais recebemos, bem, a, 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 a ciência é a única chave para poder conhecer melhor e, e uh, eu vou usar o verbo atacar as doenças. Um, vamos ver como é que isso funciona uh, com vários exemplos, podiam ser outros exemplos. Uh, eu chamo a atenção para o facto de termos uh, três cientistas, mulheres, eu estou aqui por causa da cota masculina. <laughs> uh, uh, enfim, calhou, também a verdade é que calhou, não procurámos exatamente isso, mas também é ilustrativo do facto nós temos uma representação feminina uh, muito forte na ciência Somos dos países do mundo com mais uh, com mais uh, representantes digamos do chamado sexo forte não é que são as mulheres uh, ao contrário do que ao contrário de estereotipos uh, e portanto calhou mas calhou muito bem e é para contrariar outras sessões em que estão uh, enfim do, só apenas de sexo fraco uh, uh, o, o, a ciência não é uma questão de sexo, mas com certeza deve haver o mais possível paridade e igualdade. O, o, eu apresento-as muito sumariamente, porque a melhor apresentação vai ser aquelas que farão do seu trabalho. Uh, por ordem alfabética do primeiro nome, a Diana Prata, que trabalha na Faculdade de Ciências e Tecnologia da Universidade de Lisboa, uh, Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, não é? Tecnologia é outra história. Um, é porque... Para a Relação Universidade de Lisboa tem um, uma bolsa-projeto Madame Curie Madame Curie, para aqueles que não sabem é assim uma espécie de Champions League <laughs> da, da investigação científica assim muito dinheiro e, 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 e dinheiro justificado dinheiro merecido ela trabalhou muito tempo, é uma cientista GPS porque trabalhou muito tempo no King's College, passou 12 anos no, no King's College e Certo? Londres, há King's College, Londres, sim, senhor. Um, e, e eu devo realçar, ele vai falar-nos de questões de aplicação da inteligência artificial uh, para o estudo diagnóstico atempado de doenças que nos preocupam muito, que são doenças, enfim, neuropsiquiátricas, questões do Parkinson ou, ou o Alzheimer, etc. Nós sabemos que são doenças... Que neste momento são muito difíceis e, e, e ela está muito interessada e agradeço-lhe muito que esteja interessada. <laughs> Acho que nos agradecemos todos em, em recolher dados que nos permitam um diagnóstico precoce, o mais precoce possível, porque se for demasiado tarde, no estado atual dos nossos conhecimentos, será irreversível, pelo menos algumas nas formas mais conhecidas. E, portanto, a Diana teve até um neste, há pouco tempo foi anunciado. Uma bolsa um, um, do, do governo português, 300 mil euros, para trabalhar na questão da inteligência artificial ligada à medicina. Uh, por um pormenor interessante: ela está ligada a uma empresa uh, chamada Neuropsy All. Neuropsy -All, é? AI. AI. Aqui parece um L. Artificial Intelligence. Ah, aqui, ai, é o plural é, plural, é o plural. É o capital, é a capital É o peço uh, Trabalha, trabalha uh, Neuropsy AI. <laughs> Ai. É para ler, não é para dizer que, que, enfim, é um exemplo de uma startup que procura translacionar, levar para a prática, digamos, aquilo que são as novidades mais recentes da ciência. A Joana Magalhães veio de Espanha, trabalha em La Corunha, na Galiza, no Instituto de Investigação Biomédica da Corunha, que é um instituto de saúde público do governo espanhol e tem um grupo, trabalha num grupo de investigação em reumatologia que é outra doença que está muito quer dizer, um conjunto de doenças o ela trabalha especificamente em artrose eu perguntei-lhe há pouco se eu, se eu ia ter e ela disse provavelmente <laughs> e portanto talvez enfim, talvez possa evitar, não sei vou estar muito atento a Joana Magalhães é o exemplo daquele dito popular "a bom filho a casa torna", porque ela estudou aqui na Universidade de Aveiro, é a universidade onde o Carlos Santos trabalha para o GPS, e portanto tínhamos que ter um ex-aluno, um ex-aluna no caso da Universidade de Aveiro, não podíamos, não podíamos. O GPS está cheio de ex-alunos da Universidade de Aveiro, como de outras universidades, mas Aveiro é uma universidade bem conhecida no mundo. Ela enfim trabalha uh, em saúde pública nesta doença e vai nos dizer quais são os últimos avanços que, que realizou a Silvia Curado bem essa vai suponho que estudou na minha universidade na Universidade de Coimbra Exato. certo no curso uhum, de bioquímica bioquímica é um grande curso tem muita saída pode ser para de educação por exemplo <risos> <risos> uh, é uh... Estou a falar do Ministro da Educação não é por acaso, porque é um dos nossos cientistas do mundo, foi, foi, estava em Cambridge, pertence à rede GPS, e, portanto é também e conhecem-nos, porque é um dos pessoas que teve lá fora agora está cá e, e, e em, em, em numa missão. A Silvia Curado trabalha atualmente é docente e diretora de investigação no New York University School of Medicine em Nova York. Ela, depois de, de, de doutorada na Universidade de Coimbra, ela esteve no Laboratório Europeu de Heidelberg, de Biologia Molecular, e depois, enfim, deu o um salto por cima do Atlântico, e está há quantos anos? Já estive em São Francisco, na UCSF. Já esteve em São Francisco. doutoramento, e estou, estou, neste momento, já desde 2010 em Nova Iorque. Desde 2010 em Nova Iorque. Portanto, já tem uma estadia, uma, uma, um tempo extenso do outro lado do Atlântico, Uh, e, e é, digamos trabalha em medicina regenerativa dirige neste momento um programa de investigação multidisciplinar uh, com investigação básica, investigação clínica saúde pública, usando uh, data science uh, e é hoje extremamente importante vai-se falar várias vezes hoje disso e, e, e vai uh, enfim, várias áreas, como a obesidade que é uma epidemia que, e outras patologias é uma epidemia que nos ameaça quer dizer, é melhor eu <laughs> quer dizer, eu eu não tenho muito peso, tenho muita massa. <laughs> o peso é relativo. posso Na lua são... Ora bem, sou uma pessoa de peso. A uh, Sílvia. A Silvia, a Silvia uh, é, Tem duas coisas que eu quero assinalar. Poderia assinalar outras, mas o tempo é limitado. Primeiro, tem um livro lá fora sobre genética. <laughs> tem um livro lá fora sobre genética. Se estiver interessados no livro da Sílvia, que eu já tive e já o tenho... Uh, se faz favor, ela não, não se importará com a certeza de o assinar uh, é um Sim. livro sobre uh, o, o, sobre a engenharia genética, sobre as possibilidades imensas que a genética abre para o futuro, estamos uma altura crucial para isso, uh, além disso e termino com isto, é presidente desde há alguns anos da PAPS, que é a Portuguese American post Graduate Society, que engloba os, os digamos, os tantos pós-graduação e cientistas em geral nos Estados Unidos e no Canadá ainda há pouco, enfim, estive com eles em Boston, no MIT, e de facto a Silva tem uma energia extraordinária, consegue, enfim, dinamizar essa rede, que é a nossa parceira no GPS. O GPS não poderia existir se não tivesse o apoio dessas comunidades científicas espalhadas ao mundo. E sem mais, a Diana Magalhães, nós vamos para ali para vermos... Magalhães, não. Diana Prata, peço desculpa. Magalhães. Diana Prata, peço desculpa. Diana Fernando Prata. Magalhães, estou muito bem. Se foi... Como? Se tivesse Confundido porque com o Fernando Magalhães, não há Vai, vai dar a volta ao mundo. <laughs> vai dar a volta ao mundo. Uh, Diana Prata vai nos, vai -nos uh, apresentar. 20 minutos, 20 minutos a cada uma, e depois vamos ter aqui um debate no qual poderá haver a vossa participação. Vou estando atentos para depois poderem falar com elas. Até já. Agradeço imenso o convite uh, de David Marçal do Carlos Filais e da Fundação. É mesmo com prazer que eu estou aqui, porque a comunicação de ciência uh, sempre foi aquilo que uh, me, me motiva, uma das coisas que me motivam para, para fazer ciência. Eu acho que ela deve mesmo ser devolvida ao público, por isso agradeço esta oportunidade de a fazer transbordar do meu laboratório cá para fora. Um, se eu vos dissesse que uma máquina, um algoritmo de computador, conseguia adivinhar quando vocês estão a mentir ou quando estão a falar verdade, vocês diriam que seria possível? Ou acham que conseguem manter uma mentira só para vocês? Quem é que acha que consegue manter só para vocês? Ah, ninguém. Muito bem, são todos mentirosos. <laughs> Ou então muito confiante. Pois o professor Reitor, pelo visto, consegue meter mentiras. Uh, Vizo já que foi o que eu ouvi sincero. <laughs> Exatamente. Muito bem, então vamos ver se qualquer dia uh, o homem do futuro vai mesmo conseguir manter mentiras ou não. E parece que há algoritmos, uh, como foram usados neste estudo, em que se pediu às pessoas uh, para olharem para duas cartas. Secretamente, e depois olharam para uma sequência de cartas e tiveram que. Um, foram, foi pedido que elas, em algumas cartas, mentissem, uh, portanto, dizendo que não as viram ou que já as tinham visto na sequência anterior. E o algoritmo de inteligência artificial conseguiu, com 88% de precisão, a adivinhar quais foram as pessoas que estavam a mentir ou não. E isto como? Olhando apenas para imagens do cérebro daquela pessoa quando ela estava a pensar mentir ou quando estava a dizer a verdade. Claro que pens pensar em mentir, mentir, ativa as áreas do cérebro mais humanas, um, mais desenvolvidas mais tarde na evolução, porque é uma coisa mais difícil mentir do que dizer a verdade. E foi combinando a ativação numas áreas e noutras que ele conseguiu adivinhar. Outro tipo de coisa que já se faz com inteligência artificial é, por exemplo, a máquina, o computador, saber o que é que eu estou a ler, olhando apenas para o meu cérebro. Neste caso, a máquina percebeu que estes participantes estavam a ler a palavra neuron, mas apenas estava a ser lido o cérebro por esta máquina. É impressionante. Portanto, isto quer dizer que nós podemos estar a ler um livro. E outra pessoa se calhar num sítio distante consegue ter acesso à nossa ativação cerebral e perceber o que nós estamos a ler, ou eventualmente, enviarmos uh, mensagens telepaticamente através destes scanners de ressonância magnética cerebral. Também, há algum tempo, há uns 10 anos, fez -se esta experiência pela primeira vez de um colega uh, uh, professor alemão. O professor Reiner conseguiu pôr duas pessoas a jogar um jogo de pong em dois scanners de, magne... de ressonância magnética diferentes, que olham para dentro do cérebro. O jogo de pong, sabem, não é? Uma pessoa mexe esta barra, outra pessoa mexe esta barra e há uma bola e têm que acertar sem deixar que a bola saia. E foi possível duas pessoas sem joystick, apenas com a vontade de ir para cima ou para baixo com a barra, jogarem um jogo de pong. Isto são avanços na área de, do entretenimento, talvez até na área da criminologia, mas o que é facto é que a medicina tem lucrado da inteligência artificial também para uh, próteses como esta: conseguir pôr uma pessoa com a mão amputada a conseguir agarrar num objeto, algo tão simples. E até complexificar um pouco mais, conseguir pôr um pianista a tocar piano. E como? Através da leitura da informação elétrica que vem do nosso cérebro para os músculos para os fazer mover. Porque está tudo no nosso cérebro. Se não acreditarmos em almas e espíritos, tudo que nós fazemos ou pensamos ou sentimos passa pelo nosso cérebro. E então temos este descodificador, que são estes algoritmos de inteligência artificial, é um software, basicamente, que aprende qual é a mensagem elétrica que significa dedo esquerdo para cima, dedo esquerdo para baixo. Uh, dedo mindinho da mão esquerda para cima, dedo mindinho da mão esquerda para baixo, a mesma coisa para a, mão, para a mão direita, etc. E conseguimos tocar piano apenas com o nosso cérebro, sem os nossos dedos. A área em que estou envolvida utiliza a inteligência artificial para o diagnóstico de doenças neuropsiquiátricas. É uma utilização que visa ajudar o clínico, o neuroradiologista que olha para as imagens de cérebro das pessoas, que começam a ter alguns sintomas... Psiquiátricos ou neurológicos, e que o, que, que o ajuda ao neuroradiologista a decidir do que é que padece aquele doente. Porque neste momento, um em cada três pessoas tem um tipo de doença neuropsiquiátrica. E quando ela é, em algum momento da sua vida, atenção, mas quando ela cronifica, para as doenças crónicas, este tipo de doença consegue ser a doença mais debilitante e mais frequente de todas as doenças crónicas. Mais do que o cancro ou do que a doença cardiovascular que nós ouvimos tanto. E o que acontece, por exemplo, com este caso verídico, Alice, não me é que ela começou a ficar confusa, esquecida e ficou seis meses à espera de um diagnóstico de doença de Alzheimer. E gastou bastante dinheiro. Isto foi no Hospital de Santa Maria, onde tem o melhor departamento, ou dos melhores departamentos de neurologia do país. E o que nós queremos é ajudar. Que se gaste menos dinheiro e que se tudo seja mais rápido. Neste momento, leva tanto tempo porque o médico tem que olhar para as imagens cerebrais com os seus olhos e comparar o que está a ver com uma imagem memorizada, genérica, do que, é que aquela doença deve parecer, certo? Que ele, que ele melhorou com a sua experiência, etc., aprendeu nos livros, etc. Mas neste momento o que se passa é que muitas dessas alterações cerebrais, na altura. Na altura inicial da doença, passam despercebidas ao olho e à memória do clínico. Então, temos um diagnóstico tardio, o tratamento correto começa tardiamente e custos desnecessários. Porque se passa dois anos, em média, a chegar a um diagnóstico robusto, a partir do qual o médico se sente confiante e não volta atrás. Enquanto isso, está até a tentar várias terapias, várias medicações e ver qual é que resulta melhor. E também com um, está a fazer outros exames à, à, à pessoa, além do, do de ressonância magnética, para tentar encontrar a doença. Então, o que é que nós podemos fazer? Podemos pedir a ajuda da inteligência artificial, que pode até chegar no futuro a substituir o radiologista. Não é? se, um, se se pode fazer uma leitura uh, com este software da assinatura de uma doença numa imagem cerebral. Já não precisamos ter um médico radiologista a dizer: Ah, eu acho que, sugiro que isto possa talvez ser doença de Alzheimer. E, eventualmente, o neurologista e o psiquiatra que estão diretamente com a pessoa e tomam as decisões terapêuticas e que depois vão pedir a opinião ao radiologista estará lá mais para assistir, ou melhor, estará lá mais para contactar com o paciente e receber a assistência da inteligência artificial. Isto é um futuro próximo. Agora, o futuro longínquo eu creio que vai ser exatamente o contrário. Vai ser a inteligência artificial ser o nosso primeiro ponto de contacto, realmente participar em todas as fases do diagnóstico, do prognóstico e da melhor escolha de tratamento, e até da monitorização das respostas ao tratamento. E o clínico vai estar mais a assistir os algoritmos de inteligência artificial. E o clínico vai estar mais dedicado à investigação também, em melhorar estes algoritmos. Voltando um bocadinho atrás, como é que nós então trazemos a inteligência artificial para estas áreas? Podemos utilizar dados não só de neuromagiologia, que tenho falado até agora, mas de genética e até. Hum, e precisamos também das, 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 do, do, dos diagnósticos que os médicos neste momento estão a dar. E eu vou-vos explicar como. Temos dois tipos de inteligência artificial, de algoritmos. Temos os, o, a aprendizagem supervisionada e a aprendizagem não supervisionada. Agora isto aqui é um bocadinho pedagógico para os mais interessados na, em, na ciência de dados. Este tipo de algoritmo precisa que nós o alimentemos, o treinemos com, por exemplo, scans de ressonância magnética, imagens de pacientes prévios, e que digamos, olha, para este scan em específico, em específico desta pessoa, sabemos que ela teve dois anos mais tarde este diagnóstico, okay? ou que ela respondeu desta forma a um tratamento. E o algoritmo vai aprender, depois de ter milhares destes casos, portanto, scan que, que, que corresponde ao paciente tipo X, scan que corresponde ao paciente tipo Y, scan que corresponde ao paciente tipo Z, ele vai aprender a distinguir os vários, utilizando a informação, a informação que ele achar mais importante destas imagens cerebrais. Na verdade é o que nós em bebés, em crianças fazemos para aprender a distinguir uma mesa de uma cadeira. Nós olhamos e começamos a dizer: ok, ambas têm quatro patas, não é? Até um cão tem quatro patas. Mas nós sabemos que há ali um conjunto de diferenças que nos leva a concluir que é um cão, uma cadeira ou uma mesa, não é? Não é as quatro patas. Portanto, a inteligência artificial o que faz é não usa apenas uma característica, mas várias e depois vê um padrão. E nós, o nosso sempre estamos carregadinhos de padrões de inteligência natural do mesmo tipo. O que estamos a fazer é ajudar a que uma máquina tenha o mesmo tipo de raciocínio e de aprendizagem. Aqui neste tipo de algoritmo, de aprendizagem não supervisionada, não damos à máquina o diagnóstico. Não damos à máquina que este scan pertence a um tipo de doente X ou Y ou Z. Damos apenas os scans. Damos apenas as imagens do cérebro. E aqui fazemos de conta que não percebemos nada de diagnósticos nem de doenças, que não. que, até, que estes doentes até podem nunca ter sido diagnosticados na vida. E o que dizemos é: ajuda-nos o algoritmo a aprender quais são, e se há, se há algum padrão discriminatório que possa dividir este conjunto de imagens de cérebro em vários tipos. E ele pode até chegar a dar-nos: olha, isto, faz, isto é um método de clustering. Olha, eu acho que este grupo de pacientes o seu súcar cerebral é mais ou menos parecido. Este é mais ou menos parecido nisto. Há aqui, aqui grupos, tal como se fossem etnias, por exemplo, ok? E, e se calhar somos nós depois que vamos ter que arranjar nomes, de diagnósticos para pôr em cada um destes grupos. Mas aqui estamos a pôr inteligência artificial, estamos a lhe dar mais valor, estamos a pôr um bocadinho à nossa frente, dizendo não. Não te baseis nos meus diagnósticos, diz-me tu o que é que tu vês. Se estes pacientes são diferentes, quão diferentes são uns dos outros? E com estes tipos de abordagem conseguimos já alguns sucessos na medicina. Já agora vou-vos perguntar uh, em que áreas da medicina é que vocês acham que estão a ser, está a ser já usado a inteligência artificial, que a investigação está mais avançada? Alguém quer arriscar? Qual? Imagiologia. Pois, bastante, bastante influenciado pelo que eu acabei de dizer, <laughs> que é a minha área, mas obrigada, quer dizer que tens estado a ouvir com atenção. <laughs> Sim, também. E mais? Há uma que é top. Tens toda a razão que a imagiologia uh, tem sido bastante utilizada. Agora, a imagiologia é como uma área-ferramenta. Né? Depois pode ser para diagnosticar doenças de, do foro neurológico e psiquiátrico, é o que eu tenho estado a falar, mas também de outros foros. Alguém quer arriscar? Quais são as áreas que estão mais à frente? Oncologia, exatamente. Uh, aliás, exatamente, por acaso este slide não era o que eu estava a pensar, mas, mas é correto. Na oncologia é onde um, a inteligência artificial está a ser mais usada, justamente usando imagiologia. E a imagiologia aqui pode ser do, de ressonância magnética, pode ser de microscopia. Tudo o que é imagens tem sido muito utilizado. Portanto, a tua resposta é corretíssima. De, a, a, em cima disso, imagiologia na área do cancro. Temos também na área de oftalmologia bastante, e depois utilizamos dados genéticos também, uh, também para o cancro. Tem sido bastante usada a expressão de genes uh, na área do cancro. Portanto, eu falei-vos destes dois tipos de aprendizagem, falei-vos que no, no supervisionada temos que ter acesso a dados. E depois ao diagnóstico ou então uma resposta que a pessoa dá ao tratamento ou um prognóstico e aqui só temos os dados basicamente podem ser dados de vários tipos. vou dar alguns exemplos de sucesso utilizando a abordagem supervisionada, por exemplo, e aqui um exemplo disso é a minha empresa, da qual vou falar um bocadinho mais à frente. O diagnóstico de Alzheimer pode ser já distinguido de outro tipo de diagnóstico, que é déficit cognitivo ligeiro, e até de um tipo de cérebro que não tem qualquer diagnóstico neurológico, com uma precisão ou exatidão de 90%, lá perto. Para estas doenças, já há muitos estudos de investigação, e, incluindo eu, estou a usar uma abordagem não supervisionada no espectro da esquizofrenia. Mas as exatidões são muito baixas. Portanto, na neurologia estamos à frente, no Alzheimer's e no Parkinson's, como vão ver. Depois temos estes nomes um pouco esquisitos, neural networks, ah, redes neurais, que são ah, que podem ser utilizadas com uma abordagem não supervisionada. que, Não sei se repararam nas imagens que eu tinha anteriormente. Havia dois, duas corzinhas de bolas, não é? que são tipo dois tipos de pacientes, em que o algoritmo tenta fazer é traçar uma linha entre os dois grupos. E aqui é como se esta linha se moldasse melhor aos, aos dados, não é linear, tem uma abordagem não linear. Então consegue ser mais flexível aos dados e identificar ah, diferenças com mais facilidade. E este tipo de abordagem tem sido aplicada no cancro. Aqui é um exemplo com genética, portanto, dados de expressão genética que cabem na nossa, na nossa mão, cabe este equipamento médico que consegue ah, descrever a expressão de. Milhares de genes ao mesmo tempo, Pondo, uh, recolhendo sangue ou saliva, conseguimos ter dados bastante ricos, bastante complexos, que são impossíveis de analisar com o olho humano também, tal como a imagem cerebral era. E, portanto, é preciso um algoritmo de inteligência artificial para nos ajudar. E aqui conseguem-se distinguir quatro categorias de, de cancro que eram impossíveis de distinguir com a microscopia do tecido, com uma precisão, neste estudo, de 100% e uma amostra bastante grande. No câncer da mama, por exemplo, uma precisão bastante alta um, para prever o, o prognóstico. No Parkinson's, também uma precisão bastante alta para distinguir Parkinson's de outras doenças do movimento, portanto, tem os mesmos sintomas de movimento, mas não tem déficit dopaminérgico, que o Parkinson's tem. Portanto, na aparência, são doenças iguais. O scan uh, da ressonância magnética, também naquela fase preliminar, Inicial é bastante parecido. Os médicos têm dificuldade, mas a inteligência artificial consegue aceder a dados da imagem pequenos e em conjunto, que é algo muito difícil para o ser humano. E utilizando dados de, uh, abordagens de deep learning, em que se consegue fazer uma transformação aos dados, que estão a ver que aqui, uh, com outras abordagens mais simples, não conseguiríamos distinguir aqueles grupos. De pacientes que são cores diferentes, mas por uma abordagem hum, de multicamadas, de transformação de dados, conseguimos mais tarde distinguir. Portanto Há técnicas que vão encontrando formas de separar os grupos hum, novas e com essas conseguimos, por exemplo, diagnosticar e perceber como é que vai uh, responder a um tratamento a catarata congénita, a doença das cataratas congénitas, com imagens dos olhos. Este aqui até parece bastante fácil diagnosticar, mas há outros que são mais difíceis. O cancro da pele, uma, uma exatidão acima dos 90% também neste estudo, utilizando imagens. Portanto, basicamente isto é alimentado ao algoritmo, o algoritmo aprende com um rol de exemplos destas imagens e, os, e o seu um, e o seu label, se for uma abordagem, a sua classificação diagnóstica, se for uma abordagem supervisionada, e consegue também distinguir bastante mais rápido. Na retinopatia dos diabetes, uma acurácia eu digo a porque a palavra existe, muita gente acha que não, mas existe em português. Ou uma exatidão, olhando para as imagens da, da retina, também se, tem sido possível distinguir. E por fim apresento-vos muito rapidamente a nossa própria abordagem, da qual já vos dei um, um lamiré, que é, está dedicada à neurologia neste momento e à doença de Alzheimer e de Parkinson's. Isto é uma iniciativa spin-off. Eu juntei-me com outro colega que conheci quando vim para Portugal há três anos. Ele estava na Faculdade de Ciências, eu tinha vindo do King's College Londres, estava no Instituto de Medicina Molecular, agora eu próprio estou na Faculdade de Ciências. Juntámos para começar esta empresa o ano passado, porque tínhamos resultados muito interessantes e podemos publicá-los simplesmente, ou podemos publicá-los e depois tentar validá-los. A, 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 a um, submetermos os dados, ou o software, para certificação CE e, e, e FDA, é? as entidades regulatórias dos medicamentos e dos um, equipamentos médicos e softwares médicos, e posteriormente poder uh, vendê-la e pô-la nas mãos dos neuroradiologistas. E essa foi a iniciativa. Voltando ao caso da Alice, nós achamos que com a nossa uh, solução conseguimos, em vez de seis meses do médico a fazer vários tipos de exames, várias consultas, com dúvidas. Há alguns exames até um pouco arriscados, como retirar líquido do cérebro com uma punção lumbar, que podem, em casos uh, pouco sortudos, uh, uh, levar a pessoa a, a sofrer de uma paralisia. Achamos que podemos dar o diagnóstico num dia, um diagnóstico bastante preciso, ou mais preciso, pelo menos, do que a análise do médico das imagens com os seus olhos. E é um quinto do custo, porque apenas precisamos de um scan cerebral de ressonância magnética. Isto é importante porquê? Porque há 60 milhões de pessoas com demências, Alzheimer's, Parkinson são as duas doenças neurodegenerativas mais comuns, 10% da população. E, como vos disse, dois anos para chegarmos a um diagnóstico, um terço dos casos mal diagnosticados atualmente e bastante dinheiro gasto por causa deste mau diagnóstico. Portanto, terapias tentadas que depois não resultaram porque o diagnóstico estava errado, o diagnóstico, por sua vez, demorou mais tempo também, porque foi preciso outro tipo de exames e mais consultas. Portanto, neste momento, nós podemos realmente dizer que nas doenças neurodegenerativas o diagnóstico é lento, ou é tardio, aliás. E, e não é muito preciso e é caro. E realmente, já vos falei do problema, não é? Que é estar a ser usado. E o Carlos Filhais pode atender o telefone. Quer que eu atenda por si, Carlos? Não, não tem nome. Pronto, está aqui. Ah, pois é, tem razão. Já podia ter feito. Espero que ele esteja contente com, com a homenagem que eu lhe estou a fazer. Então, nós estamos a conseguir uma, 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 uma acurácia, uma exatidão perto dos 90%, que é melhor dos 60% a 70% que os clínicos conseguem oferecer neste momento. E pegamos apenas num scan de ressonância magnética, fazemos a nossa, o nosso processamento das imagens e fazemos de uma maneira que só nós sabemos fazer, digamos assim. escolhemos as características da imagem que achamos que são importantes, processámos-las e depois damos aos algoritmos de inteligência artificial. Para, dentro dessas características, perceberem qual é o conjunto de características que realmente ajuda a distinguir um caso de Alzheimer, de um caso de demência, demência frontotemporal, de um caso de déficit cognitivo ligeiro, de um caso completamente saudável. E devolvemos esse relatório ao clínico. Esse relatório tem um gráfico assim. Portanto, eu considero que nós nos podemos habituar à ideia, principalmente as pessoas mais jovens, mas mesmo. Toda a gente aqui nesta sala, a é no futuro ter relatórios deste tipo para, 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 para uma variedade de doenças enorme, não só para estas neurológicas ou psiquiátricas, mas para tudo, porque o diagnóstico é sempre diferencial, o médico está sempre a distinguir, tentar distinguir uns quadros sintomatológicos, que se chamam o diagnóstico, de outros, e a inteligência artificial é perita em conseguir fazer isto mais rápido, porque consegue lidar com muitos sinais e sintomas ao mesmo tempo. Mais agora ainda que se usam equipamentos que realmente são muito sensíveis como um scanner de ressonância magnética uh, em, em detectar características fisiológicas. Portanto, esta pessoa fictícia uh, tem uma probabilidade de 98% de ter Alzheimer e, e diferente de ter as outras. Vocês vão ver que isto tudo não soma 100%, mas é de propósito. Portanto, esta probabilidade é mais uma score. Okay? E é para ser vista individualmente. Portanto, isto vai ser bastante comum. Nós também providenciamos um mapa com as zonas do cérebro a cores diferentes, consoante tão maiores do que o normal naquele paciente, da população, ou menores do que o normal uh, um, da população naquele paciente. E, e o tamanho de cada área também pomos ali uh, para, o, para o médico uh, perceber. Mas a real uh, vantagem da inteligência artificial está no gráfico anterior que vos mostrei. Portanto, Conseguimos ser mais exatos e conseguimos também poupar dinheiro, porque se não formos exatos, estamos a gastar mais dinheiro em mais exames e, além disso, como o caso de Parkinson, podemos ter que usar formas de escanar o cérebro muito mais caras do que a ressonância magnética, como, por exemplo, o PET ou o SPECT a medicina nuclear. Portanto, como vos disse, a nossa, a, o nosso serviço é providenciar este relatório clínico, que vos mostrei com aqueles gráficos, um, ao radiologista, para depois ele tomar um, uma decisão mais confiante e transmitir a sua sugestão diagnóstica ao, ao, ao neurologista. Espero que vejam que é só vantagens para o paciente, não é? um, um diagnóstico mais atempado, um melhoramento de sintomas mais atempado por causa disso, um, um prognóstico também mais preciso por, por parte do médico e uma melhor qualidade de vida. E o que eu estou a, falar, a dizer que se aplica ao nosso caso, aplica-se a todas as áreas de medicina. E no futuro, de certeza que vamos ter uh, a, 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 a inteligência artificial como uma abordagem muito mais uh, imediata e mais, e principal. E como vos digo, o médico apenas a assiste, apenas não, o médico a, a supervisionar o processo e a investigar. Já não vai haver mais trial and error. A medicina vai ser mais, mais personalizada, não tentativa e erro e uma satisfação do paciente melhor. Para os hospitais e para as clínicas, claro que é melhor. Se conseguimos chegar ao diagnóstico e ao tratamento de uma doença de forma eficaz, temos menos pessoas em lista de espera e maior satisfação. Para todos nós. Muito obrigada. Qualquer questão, estou aqui. Agora é a Joana Magalhães. Está bem? É que o tempo já tinha passado. Fiz com o cérebro, a chamada fiz com o cérebro. A mim próprio. Desculpa. Eu vou pôr o temporizador no meu telemóvel para não acontecer. Um, um, Olá, boa tarde. Um, é um prazer enorme estar aqui. Uh, é a primeira vez que volto à Universidade de Aveiro desde que, que saí daqui e uh, estou realmente feliz por, uh, por participar neste evento e, e dou os meus parabéns ao, aos coordenadores da GPS porque acho que era uma ferramenta que, que nós precisávamos não só para nos identificarmos mas realmente para começarmos a fazer uma força uh, não só a nível de projetos mas de tentar exercer alguma influência para melhorar as condições de, dos trabalhadores investigadores em Portugal. Eu trabalho no Instituto de Investigação Biomédica da Corunha, somos à volta de 400 investigadores que trabalhamos neste instituto e estamos distribuídos entre o Complexo Hospitalar e Universitário da Corunha e a Universidade. E uh, temos grupos desde, que trabalham desde uh, estudos pré-clínicos até uh, ensaios clínicos. Uh, eu participo, no, sou investigadora do grupo de investigação em reumatologia, somos à volta de 50 pessoas que trabalhamos em diferentes áreas. Eu, eu coordeno a, a unidade de, de medicina regenerativa e trabalhamos no âmbito das doenças reumáticas, mas fundamentalmente na, na, na artrose. A artrose é uma patologia degenerativa uh, que afeta ou é caracterizada pela perda da cartilagem, que leva à dor, rigidez e perda da função uh, articular. Uh, é a doença reumática mais prevalente, afetando 40% da população com mais de 70 anos e uh, devido uh, às características uh, da própria doença. É a quarta causa de incapacidade laboral no mundo. Segundo os dados da Liga Portuguesa contra as Doenças Reumáticas, afetam 6% da população do nosso país. Esta doença tem uma origem multifatorial, na qual. A Atuam uma série de alterações anatómicas, moleculares e fisiológicas e uh, que está, uh, tem um impacto uh, determinados fatores de risco, como o caso da obesidade e hábitos de vida, como o consumo do álcool ou do, do tabaco. Como a, a Diana uh, referiu antes, é também uma doença em que ainda existem falta de biomarcadores para o seu diagnóstico. Precoce e também de tratamentos que realmente modifiquem a doença, ou seja, que originem na sua cura e não desde o ponto de vista preventivo. Esta doença afeta fundamentalmente a cartilagem, que é um tecido onde existe apenas um tipo de células, que são os condrócitos, que sintetizam uma matriz. Podem ver, tem uma uh, hierarquia distribuída em diferentes zonas e uh, que está uh, fundamentalmente constituída por colagênio do tipo 2 e uh, por moléculas como o ácido hialurônico, que é bastante conhecido pelas suas aplicações na cosmética, e uh, o agricano. Uh, durante, uh, ou ao longo destas zonas, as células estão distribuídas de diferente forma e também a orientação das fibras que existem de colagênio são diferentes, e isto é o que permite a elevada capacidade de hidratação que tem este tecido e também a capacidade de absorver uh, choques e, portanto, uh, é chamada o, o, são os amortecedores do, do nosso corpo. Uh, é, as, nas diferentes etapas de, desta doença passamos para o, uma perda inicial da zona superficial ah, do tecido e depois uma série de alterações a nível de, de estrutura ah, em que levam até à perda ah, total da cartilagem e ao mesmo tempo sofre-se alterações no osso subcondral, que é o que está ah, precisamente. Ah, ah, em, em limite com, com a cartilagem. A artrose pode, ser, pode ter origem em determinadas chamadas lesões focais, em que, através de um impacto. Pode-se originar diferentes tipos de lesões, desde o ponto de vista mais superficial da cartilagem, ter um defeito completo que afete toda a cartilagem ou também o osteocondral que invadiria o osso. No entanto, a incidência de procedimentos médicos que se realizam neste caso de lesões é muito inferior àquele que poderíamos encontrar nos pacientes com artrose. Uh, existem diferentes estratégias atuais, uh, neste caso, devido ao facto de, de este tecido ser avascular, uh, a doença ou a fase inicial da doença é assintomática, portanto, a maior parte dos pacientes são já diagnosticados numa fase tardia, ou seja, desde o ponto de vista da, da radiografia e de ressonância magnética o que faz com que os tratamentos que são aplicados atualmente ajudam a atrasar a doença, mas não a curá-la. E por isso, desde o ponto de vista da medicina regenerativa, está a trabalhar-se para o desenvolvimento de novos medicamentos e também no uso das células como material biológico para poder ajudar a reparar o tecido. Uh, a engenharia de tecidos não é uh, uma área nova, é uma área que tem a sua uh, origem nos anos 90 ou também na grande visionária que foi a Mary Shelley. Uh esta equipa formada pelo Robert Langer e os irmãos Vacanti é curioso porque eu sempre usei esta imagem eu dou aulas na universidade e a primeira vez que falei ah, vocês devem se lembrar deste caso que foi bastante polémico e depois, claro, a maior parte dos alunos ainda não tinha nascido e então, pronto, é um choque, não é? depois te daste conta da tua idade pronto então, neste caso concreto o que fizeram foi criar um biomaterial que tinha o formato de uma orelha, mas podia ter outro formato qualquer, utilizando um molde. E o que fizeram foi implantar, ou seja, cultivar primeiro este biomaterial com células e implantá-lo num, num animal. Não houve nenhuma reação estranha, portanto, o material era biocompatível e, ao mesmo tempo, ocorria uma degradação deste material. Ao mesmo tempo que se formava uma nova cartilagem. Uh, mais ou menos uh, ao mesmo tempo e do outro lado do mundo, neste caso, um grupo na, na Suécia liderado por Britberg, que era um grupo clínico, uh, desenvolveu o primeiro. Uh, ou seja, o primeiro tratamento uh, mais amplamente utilizado até o dia 2 na área da cartilagem, que é o, o, o implante. Autólogo de, de, condrócitos, de condrócitos. E neste caso aquilo que faziam era uh, uh, isolar condrócitos do, do corpo humano, expandi-los uh, in vitro e depois uh, utilizar isto tenho, uh, utilizar uma pequena membrana de periósteo que recobre o, o osso e utilizá-la como, como, no fundo, um um tampão para que as células não, não fiquem um, ou não saiam dessa lesão. E então introduziam com uma agulha as células por debaixo desta membrana. De forma a não provocar outra lesão no osso, aquilo que se fez, que se chama-se a segunda geração, foi utilizar, em vez do periósteo, uma membrana de colagênio e depois, numa seguinte geração, já utilizar estruturas tridimensionais em que uh, as células são cultivadas em conjunto com os, os materiais. Uh... Portanto, só para recapitular quais são os passos então, da engenharia de tecidos? o primeiro seria isolar células de pacientes, expandi-las em vitro, cultivá-las num ambiente 3D, utilizando fatores específicos que possam controlar a manutenção das células e depois implantá-las na lesão a reparar. Portanto, um, um uma, uh, dos principais atores na engenharia de sítios são as próprias células. Como eu vos mostrei no primeiro caso do implante autólogo de condrócitos, utilizavam-se estas próprias células. O que acontece é que para obtê-las necessitamos de ter cartilagem, portanto vamos provocar normalmente uma lesão numa zona que não tenha carga no joelho, mas vamos provocar uma lesão. E o número de células que obtemos é limitado. Portanto, começou-se a utilizar uh, as células estaminais adultas, dado que se podem uh, obter diferentes tipos de, de células, incluindo os condrócitos, e uh, neste caso já, estão, uh, já são conhecidos os, o cóctel de factores que necessitamos para obter condrócitos adultos. Uh, um dos problemas uh, que obtemos neste caso, por exemplo, no caso de utilizar condrócitos, é que a cartilagem final que se forma uh, na lesão. É uma cartilagem com umas características diferentes à nativa. E no caso de, de utilizar células estaminais, é que não conseguimos parar a diferenciação das células. Portanto, temos células hipertróficas ou até mesmo poderíamos ter uma recapitulação do que é a formação de osso. Uh, outro dos atores uh, são os biomateriais, que podem ser de, de diferentes origens, seja sintéticos ou naturais. São fundamentais precisamente para dar o que é essa estrutura fundamental enquanto o tecido novo está-se a formar, que se vai biodegradando ao mesmo tempo. E no caso da cartilagem, é fundamental uh, uh, uma boa combinação de distribuição de cargas. Uh, já que, que vos mostrava antes há uma diferente orientação de fibras e portanto para manter o, o que é a locomoção própria das pessoas necessitamos de, uma, de umas características específicas para promover uh, essa atividade normal uh, dos pacientes. Aqui tem simplesmente uma série de, de materiais que já estão atualmente a serem fabricados por diferentes empresas e, neste momento, o seu uso está limitado, ou o seu uso clínico está limitado a ensaios clínicos. Portanto, para ter acesso a este tipo de materiais, teríamos que participar num, num ensaio clínico. Uh, para além de, de, das diferentes. Uh, Uh, terapias que vos mencionei anteriormente, aqui simplesmente é um esquema onde, onde as uh, agrupa todas, e um, outra das quais queria chamar a atenção é o chamado cell homing, ou, ou células da, da, da casa, que no fundo o objetivo é, uh, sabendo que existem, ainda que a nível minoritário, algumas células estaminais uh, na cartilagem, é tentar recrutar estas células. Para que elas próprias possam atuar uh, sobre o tecido e, e regenerar. Uh, dentro das uh, limitações que vos falei anteriormente, existem bastantes mais, que são as que estamos a trabalhar atualmente. Uma delas, por exemplo, é o facto de obtermos células dos próprios pacientes e estes normalmente serem já pessoas idosas, pode haver já. Uh, as células estarem comprometidas e não conseguirmos a diferenciação ideal que, que, que gostaríamos de ter, uh, ou por exemplo também a falta de integração das de, vezes destes materiais quando os implantamos no corpo de não se conseguirem integrar com o tecido nativo. Uh, e outra das situações seria Uh, a maior parte do, dos trabalhos que fazemos, ou dos ensaios in vitro, não têm em conta uh, a situação concreta em que temos já na articulação, que é uma articulação com inflamação. Portanto, neste caso, as células uh, estaminais seriam ideais uh, devido às suas próprias propriedades intrínsecas para utilizar. No entanto, também é importante termos em conta utilizar este tipo de ambientes quando fazemos ensaios no, no laboratório. E vou só mencionar alguns dos trabalhos que estamos a fazer atualmente relacionados com, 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 com aquilo que mencionei anteriormente. Por exemplo, neste caso, aquilo que fazemos é tentar promover a chondrogénese em fases iniciais. Então, nós sabemos que nas fases iniciais deste processo é fundamental a condensação das células. Então, o que fizemos aqui neste caso foi. O, desculpem, utilizar uh, uma estrutura ramificada uh, com uma sequência que sabemos que é responsável por promover a adesão celular, ou seja, não só que as células se entre elas, mas também uh, a diferentes superfícies. E o que fizemos foi criar uma estrutura ramificada e procurar qual seria a concentração uh, ideal para promover o que é esta condensação celular. E aqui conseguimos ver. Uh, Conseguimos encontrar uma concentração intermédia em que, tanto conseguimos melhor, neste caso conseguimos melhor agregação celular e também a promoção de fatores uh, que sabemos que estão uh, que são característicos deste tipo de cartilagem, como é o colagénio 2 uh, Outro do, dos trabalhos que, que fizemos foi. Utilizar uh, uns materiais que são umas esponjas, e neste caso utilizamos diferentes morfologias, uma desde o ponto de vista de um hidrogel e outra uh, desde um, uh, tipo fibras. E aquilo que vimos foi que conseguimos criar estruturas em que, dependendo da morfologia que utilizamos, temos uma distribuição mais uh, heterogénea. Do próprio tecido, ou então mais homogénea. E outra das coisas que conseguimos ver nesta distribuição é que conseguimos ter o que é aquela característica de diferentes capas que poderíamos obter dentro da cartilagem. Outro do, do, dos sistemas que, que também desenvolvemos. E, como já vem, apesar de eu ter estudado biologia, quase todo o meu doutoramento foi em química, portanto, mais disto que estou a, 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 a mostrar agora são mais coisas relacionadas com, com essa área. Uh, desenvolvemos um, uma, um hidrogel, uh, utilizando neste caso como base o ácido hialurónico, que é um dos componentes da, da matriz extracelular da cartilagem, e como eu vos comentava anteriormente, uma das coisas fundamentais para diferenciarmos as células são determinados fatores, que já conhecemos, alguns. No entanto, isto conseguimos fazer em vitro, mas quando colocamos os biomateriais dentro do corpo não temos acesso a esses fatores. Portanto, a ideia é criar um sistema em que tenhamos esse... ou fatores concretos e que os podamos libertar como se fosse um medicamento. Portanto, isto foi o que fizemos neste trabalho foi uh, utilizar um, um grupo funcional específico para introduzir esta molécula, que sabemos que é diferenciadora e, além disso, a vantagem desta, deste grupo concreto é que sabemos que também é responsável por aderir uh, aos próprios tecidos. Portanto, tem essa capacidade de ajudar depois numa futura integração. Pronto, neste, e o que conseguimos ver foi que Uh, conseguimos obter uma, uma libertação prolongada e controlada no tempo e que esta favoreceu tanto a proliferação das células, como vemos neste caso, como a própria condrogênese do, do tecido. E uh, um dos trabalhos que, que estamos a, a realizar atualmente é uma parceria entre o norte da Galiza, uh, o norte de Portugal e a Galiza, e em que trabalhamos desde o ponto de vista da economia circular na revalorização de produtos de origem marinha neste caso o que pretendemos é ou o que fizemos foi estudar uh, o sulfato de condroitina que é um também um dos componentes da cartilagem e aquilo que vimos foi uh, ou que estudamos foi diferenças entre as origens neste caso de diferentes peixes de, de, de partes do peixe que não seriam utilizadas para consumo, tendo em conta uh, aquele que está presente no mercado. E neste caso, vimos conseguimos uma melhor proliferação e também um aumento da expressão do colagênio 2 que está presente na cartilagem. E não só conseguimos. Realmente este colagénio 2, como também vemos que aquele colagénio que encontraríamos em, numa cartilagem hipertrófica, conseguimos reverter essa situação. Uh, e não podia deixar de falar da, da impressão 3D, apesar de não estar neste momento a trabalhar nesta área, uh, devido à grande popularização que teve, a cartilagem não é um dos tecidos que... Uh, que falta a sua utilização e neste caso já começamos, de, já há quase 10 anos que se realizou este trabalho por um grupo uh, na Austrália, o que fizeram foi uh, isolar células de cada uma das zonas da cartilagem e imprimi-las tal como se encontrariam uh, no corpo. Uh, o que o que viram neste caso foi que as células, ao fim de algum tempo, perdiam as próprias características de cada uma das capas onde se encontra. Portanto, continuam a haver progressos neste sentido, e como estamos a falar de humanos do futuro, aqui podem ver uma recapitulação daquilo que se tem feito a todas as diferentes estratégias que vos comentei hoje. Sendo que, no futuro, aquilo que se pretende fazer neste sentido, de forma a conseguir uma personalização uh, destes tratamentos, será a trabalhar desde o ponto de vista da precisão e da geometria de, de, das próprias um, ou dos próprios biomateriais, de forma a que consigamos uma automação uh, para poder aplicar na clínica diária. Nada, queria apresentar-vos simplesmente o grupo de trabalho. Agradecer aos nossos colaboradores, e uma vez que estou em casa e nunca o fiz, gostava de publicamente agradecer a muitos dos colegas que, que estiveram aqui e também a professores que foram fundamentais na minha vida e ainda que eles não sabem, não, não só por, por os magníficos professores que eram. Uh, mas porque, acima de tudo, me fizeram exigir mais de mim própria. E eu acho que isso é fundamental para qualquer carreira que, que uma pessoa possa ter. E nada, obrigada. Obrigado, Silvia. Ok. Ora, então, muito obrigada. Muito obrigada pelo convite por estar aqui. É sempre com muito carinho que eu faço e, e, que, e que pertenço à, à rede GPS. E vou falar-vos um bocadinho uh, da minha paixão, que é a genética, e como é que a genética está a, a, a informar uma medicina cada vez mais personalizada e essa, sim, é a medicina do futuro. Então. Uh, Pensamos, muitas vezes ouvimos falar dos genes, notícias cada vez mais, mais do que nunca falamos, genes, genoma, tecnologias da genética, oportunidades que nos trazem, desafios, e cada vez mais vamos ter também que aproveitar essas oportunidades e ao mesmo tempo saber responder a esses desafios. E obviamente a partilha de conhecimento é essencial para que isso aconteça, porque vamos estar todos envolvidos nessas decisões, não só como. Uh, investigadores, mas também como indivíduos e como uma sociedade. E nisso tenho a felicitar a Fundação Francisco Manuel dos Santos, a Rede GPS, a Universidade de Aveiro e a uh, American Corners of Portugal, uh, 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 ao organizarem eventos como estes, que, cujo objetivo é precisamente partilhar o conhecimento. Então, uh, afinal, o que, é, o que é o genoma? O genoma é. É o material genético não é? que contemos em nós, e que contemos uh, maioritariamente em dois metros de DNA, ou ADN, desculpem-me, muitas vezes, irei usar o termo DNA, uh, mas não corretamente, porque temos um termo, um termo português que é ADN. Uh, então, cada uma das nossas células, em cada um dos seus núcleos, que é uma coisinha em temos dois metros de ADN. Uh, não todas as células, há exceções, como com as células, do, do, os glóbulos vermelhos. Que não têm núcleo por isso não têm o seu ADN. Mas todas estas células, todos estes tipos diferentes de células, nós temos 37 bilhões de células, somos feitos de 37 bilhões de células, uh, e, e entre estas, não, elas não são todas iguais, não é? Obviamente, nós sabemos que temos, temos células com funções muito específicas. Temos 210 tipos diferentes de células. podemos pensar, então, mas se todas as células têm o mesmo ADN, os tais 2 metros de ADN, Uh, como é que elas então assumem uma função específica, não é? Se, todas, e se o ADN, de certa forma, vai dizer como é que as células, ou vai, vai direcionar a diferenciação de cada célula, como é que, tendo elas todas o mesmo ADN, como é, que, como é que se tem uma função específica diferente, como é que temos órgãos diferentes? E por isso gosto de pensar no genoma como Sendo um dicionário, um conjunto de palavras e um bocadinho como os escritores usam, ou vários escritores, os escritores diferentes, usam o mesmo dicionário para escrever obras diferentes, a célula vai ao seu genoma, ao nosso genoma, a célula vai escolher quais as palavras exatas que quer, vai, vai no fundo estar a escrever o seu guião e vai, escrever, vai escolher. Quais, escrever, escrever, quais os genes que queira ativar para então uh, ter uma, uma, uma função cada vez mais específica partimos de uma de uma, de uma célula uh, menos uh, diferenciada mais, menos específica que depois então se vai tornando cada vez mais específica na sua função porque senão não, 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 seríamos uma, uma bola homogénea de células e não podemos resistir. Esses sim não serão os humanos do futuro. Grandemente. No ser humano, sabemos que, é um, que se trata de um dicionário de entre 19 a 20 mil palavras. É este o número estimado de genes que temos dentro, dentro de nós. Obviamente, me interessa não só. Saber o número de genes e quais são os genes, mas o significado de cada gene. Podem pensar, por exemplo, ao lermos uma história, só vamos verdadeiramente compreender se compreendemos o significado de cada palavra, porque não podemos ler perfeitamente a história, podemos até saber ler, mas não compreendendo o seu significado, não, não, terá, não fará qualquer sentido. E é exatamente o mesmo com, com este dicionário de genes e com estas histórias que as células escrevem. Nós temos que perceber, se quisermos verdadeiramente, perceber como é que nos desenvolvemos, nós temos que perceber o significado de cada um desses genes que as, que as células uh, escolhem. Uh, curiosamente, uh, outros organismos como a, a levedura, a mosquinha da fruta, o ratinho, a, e a planta tem um número de agentes diferentes, mas curiosamente, como dizia, nem sempre os seres que nós temos como mais simples do que os humanos, como uma planta têm um número uh, inferior de género, um número de genes inferior ao nosso. Uh, é, uh, é, uh, no caso das plantas, por exemplo, tem um número uh, realmente superior, por isso tem mais a ver não é só o número de genes, obviamente que determina a complexidade de um organismo, mas a forma como são, como esses genes são escolhidos e como são uh, usados. E, e por que é que nos interessa perceber o significado de cada, de cada um desses genes? Por que é que nos interessa, interessa compreender este processo de como é que uma célula é mais estaminal, menos uma célula mãe, não é? Se vai diferenciar em cada um desses tipos de células, interessa-nos não só a nível do desenvolvimento, mas porque este tipo de processo está a acontecer nesta sala, neste momento, em todos nós, porque em cada segundo morrem células em nós. nós. Nós estamos, é como se fosse um luto constante, o nosso corpo está num luto constante, mas ao mesmo tempo está numa celebração constante, porque há outras células que estão a ser regeneradas. E a regeneração de tecidos vai ser essencial para que nos mantenhamos uh, vivos e, e operacionais. E eu gosto de pensar um bocadinho no corpo humano como uma casa que tem uh, pratos, canecas, mas tem uma reserva de argila. E eu penso na argila porquê? Porque a argila é moldável, assim como a célula estaminal é. A célula estaminal pode diferenciar-se e, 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 e uh, uh, tornar-se qualquer tipo de célula. Também a argila pode ser moldada e pode ser uh, transformada numa caneca, com por exemplo, temos então uma célula a célula estaminal a transformar-se numa célula da pele. Se nós compreendermos bem este processo, como é que a célula estaminal se vai diferenciar e tornar outro tipo de célula, ou como é que a argila vai fazer a caneca, neste caso, o que foi realmente já possível foi perceber como é que a partir de uma célula da pele podemos voltar atrás no tempo e formar uma célula estaminal. Estas chamam-se células estaminais uh, pluripotentes induzidas uh, e foi uma, uma, tem sido uma, foi uma tecnologia que tem sido uh, muito utilizada e que foi transformadora no, no campo da, da, da medicina. E isto porquê? Porque se nós pensarmos que a partir, se a partir de uma célula da pele Podemos formar uma, qualquer, uma, uma célula estaminal e, e, a partir de uma célula estaminal, podemos formar outro tipo de célula, como uma célula produtora de insulina, que é essencial, especialmente em doentes, com, em todos nós, mas em doentes com, com, com diabetes, onde as, essas células morrem. Então, quer dizer que, a partir de uma caneca, eu posso voltar a fazer argila e, a partir da argila, eu vou fazer um prato. Isto é fantástico. A partir de uma, de uma caneca, vamos fazer um prato coisa antes impensável. O que é que isto significa? Que se tivemos uma casa onde partimos todos os pratos e não temos um prato que possa uh, ser convertido em argila, mas temos canecas assim, então vou converter esta caneca em argila e depois da argila vou fazer o prato. Em termos biológicos, o que é que isso quer dizer? Quer dizer que podemos, hoje em dia, partir de células da nossa pele voltar atrás no tempo, fazer células estaminais, e através dessas fazer qualquer tipo de pele, qualquer tipo de célula, desculpem, como a célula produtora de, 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 de insulina. E porquê que esta célula, esta técnica, esta tecnologia de IPS cells, estas células induzidas, as células estaminais induzidas, porquê é que é assim tão especial? Por causa deste número. Este número é o número estimado, há outros ou estimada, há outros tipos, 0.1, 0.4, 0.6, mas, mas este tem sido, materialmente, o número estimado da variação entre nós, em termos genéticos. Porque todos nós temos o genoma humano, mas se tivéssemos... O, todo o genoma fosse perfeitamente igual em cada um de nós, nós não teríamos narizes diferentes, não teríamos teríamos feições diferentes, não teríamos uh, até uh, possivelmente feitiços diferentes, capacidades diferentes. Uh, por isso, esta, esta, esta variação genética, muitas vezes, ou, ou o que vai, uh, ou a consequência desta desta a variação genética é não só nós sermos todos muito, muito diferentes, a não ser que tenhamos um gêmeo, mas uh, vai levar no campo da medicina, especialmente ou especificamente no, no campo da transplantação de órgãos a uma rejeição de tecidos, não é porque a célula não reconhece o ou o, o órgão que está a ser transplantado ou células que estejam a ser transplantadas vindas de outro indivíduo não vai reconhecer como seu, então há sempre uma reação de rejeição. Obviamente, se nós uh, conseguirmos num caso em que precisemos de células, mais células nossas, e pensemos no caso do diabetes tipo 1, em que o paciente vai precisar, tem as suas células produtoras de insulina, estão constantemente a morrer e precisa de novas células, se tiver células de outro paciente ou de outra, de outra pessoa, o corpo vai rejeitar. Então, se num paciente com diabetes nós conseguirmos partindo da, da, da sua pele de células da sua pele voltar atrás no tempo fazer células estaminais voltar a tal argila e depois fazer células as suas células a produtoras de insulina essas podem ser uh, reimplantadas no, uh, no, no no indivíduo e assim mantê-lo uh, uh, funcional assim uh, esta esta tecnologia das células estaminais induzidas uh, que, que foi que foi uh, possível mais uma vez graças ao, ao nosso conhecimento do processo de, de, de diferenciação da célula estaminal em célula com uma função mais específica, como a argila numa peça mais, com uma função específica em casa, é que foi possível através do conhecimento de, de quais os genes que são ativados exatamente e depois voltando usando esses fatores genéticos ou manipulando esses fatores genéticos, podemos voltar atrás é, no, no do tempo e, e precisamente levar uma terapia de substituição Situação celular mais personalizada, focada em cada um dos, dos pacientes. E essa a terapia ou esse conhecimento mais personalizado do nosso, do nosso genoma tem vindo a ser possível porque, aqui há quase 20 anos, a sequenciar um genoma ou ler o genoma a demorou 13 anos, foi um processo que demorou 13 anos a fazer e custou 3 mil, milhões de, de dólares. Hoje em dia, nós passamos de 3 mil milhões de dólares para um processo que custa, sequenciar o nosso genoma, hoje em dia custa, ah, volta de 1.700, possivelmente daqui a um, dois anos, custará 100 dólares. Ou seja, vamos con poder conhecer todo o nosso genoma, todos os nossos genes, nossa sequência genética, por 100 dólares, ou hoje em dia, pelo preço de um telemóvel. Não só... Ah, este tipo de tecnologia, de nova te de sequenciação, da leitura do nosso genoma, não só mudou uh, o custo, mas também o tempo, que são dois fatores que a Diana também mencionou: o custo e o tempo da de, uh, de leitura desse, de, dessa sequência. Hoje em dia, em poucas horas, podemos ter acesso ao nosso, ao nosso genoma uh, completo. Isto leva a que a medicina seja, de facto, cada vez mais personalizada. E qual é que é uma das aplicações uh, que este conhecimento de todos nós mais por dentro, não é? O conhecimento dos nossos, da nossa sequência de genes, o que é que isso pode levar? Uh, pode levar a um avanço no, no, num campo da, da farmacogenética em que nós sabemos que um fármaco, antes de ser comercializado, tem que ser testado numa série de indivíduos, não é? Porque precisamente dado aquele número 0.1 de, de, de variação genética que temos entre nós, alguns de nós vão reagir de forma diferente, ou todos nós vamos, não, não todos nós, mas muitos de nós, vão reagir de forma diferente a um fármaco. Porque lá está, essa componente genética, a nossa componente genética que nos torna ah, indivíduos, ah, ah, vai, vai ter um... Vai, vai, ah, ter um impacto na forma como esse fármaco vai atuar no nosso organismo. Ora, se nós pudermos usar, por exemplo, células partidas, partidas do, do nosso, oriundas do, da nossa pele, para depois então formar o tipo de célula que queremos testar, onde queremos testar o fármaco, vamos poder testar determinado fármaco nas nossas, nas nossas próprias células. E é este. É aqui que também se adivinha um futuro da, da, da farmacologia. E hoje em dia foi já formado um human on a chip. E o que é? São chips que têm células, têm compartimentos, onde cada compartimento corresponde a um órgão diferente. Um indivíduo, este pode ser o. pode pode representar os órgãos de um só indivíduo, onde. Voltando outra vez à história das células, não é? Das células da pele, em que partindo das células de um indivíduo podemos ah, criar ah, compartimentos com o seu mini figo, com o seu fígado, com o seu mini, mini pulmão, com o seu mini pâncreas e pô-las todas num chip e então testar o fármaco e saber qual é que vai ser o efeito. Ah, Pode ser nefasto ou, ou benéfico, em princípio, é, ou, esperemos que sim. Qual é que vai ser o efeito desse fármaco nas suas próprias células? Daí, mais uma vez, este caminho no sentido da, da medicina personalizada. Um, o que é, quais são as grandes vantagens? É que vamos poder estar a desenvolver fármacos de uma forma cada vez mais rápida, porque não vamos depender de grandes estudos com, com, com imensas pessoas que podem ou não ter um background genético parecido, vamos poder fazê-lo de uma forma uh, individualizada e não implica testes em animais, uh, leva uma maior taxa de sucesso e um menor risco de efeitos adversos uh, quando o, o fármaco for, de, de facto, uh, testado numa, numa pessoa porque há um este teste nas suas próprias células in vitro. Ah, então, para além de, de, de nos conhecermos ou para além de, de ler, temos hoje a capacidade de ler o nosso ADN, ah, onde vamos encontrar as nossas diferenças, as nossas variações genéticas, diferentes variantes genéticas que possamos ter. Hoje em dia temos uma outra técnica, uma tecnologia que é bastante recente, 2013, sensivelmente, que é CRISPR. Muitos de vós já terão, já devem ter ouvido falar nesta técnica, e o que é que nos permite fazer esta técnica? Permite-nos corrigir o nosso ADN. Ou seja, já não vamos estar a fazer, um, já não é uma intervenção só ao nível dos nossos tecidos, é uma intervenção mais profunda ao nível do ADN, em que vamos conseguir, no caso, por exemplo, de ser detectada uma mutação no nosso, no nosso uh, ADN que possa levar a uma, uma doença, podemos tentar corrigir, ir ao ADN, onde está a causa da doença e corrigir, modificar esse ADN. No fundo, apagar e voltar a escrever esse, esse bocadinho, corrigir como se fosse um erro e, e vamos apagar e escrever corretamente. Uh, isto porque as variantes de que falava, não é as variantes que temos todas entre nós, mas variantes Vão resultar simplesmente na, na cor dos nossos olhos, ou no, no, um conjunto de variantes, vai resultar em termos mais fisionómicos, mais, mais só de, de, de altura, de, mas há outras mutações que podem ter uh, efeitos genéticos. Uh, efeitos nefastos, uh, como mutações que levam, por exemplo, ao desenvolvimento de cancro. E todas elas são variações, mas é importante distinguir que uh, a mutação, nós usamos muitas vezes o termo mutação genética uh, associada à doença, mas no fundo todos nós somos mutantes, porque nós, todos nós temos uh, diferençazinhas no, nos nossos... Dicionários, nós temos no fundo um, um dicionário mais ou menos comum, os tais 99,9% do nosso genoma é parecido, mas depois há aquele bocadinho que nos faz uh, ter dentro de nós um dicionário que um bocadinho diferente de, de, de cada um. E às vezes essas diferenças são as tais mutações que podem levar ao desenvolvimento de doenças. Por isso, esta técnica de edição genética vem, é de facto revolucionária, vem nos uh, fazer olhar para a medicina de uma forma completamente diferente, porque antes havia uma mutação genética, não havia nada que pudéssemos fazer em relação a isso, hoje em dia podemos, podemos, uh, se quisermos, e isto é uma questão relevante, se quisermos, uh, como sociedade, decidimos fazê-lo e permiti-lo, vamos poder uh, apagar uh, e modificar, corrigir, editar o nosso, o nosso genoma. Uh, este tipo de tecnologia é especialmente uh, importante em doenças que são causadas por uma única mutação genética. Uma, um desses exemplos é uh, a distrofia muscular de Liché. neste Nesta doença, uh, tem uma incidência de 1 um em 5 mil crianças do sexo masculino. O que acontece é que uma, uh, uma proteína, a distrofina, não. não uh, não, não vai, tem, tem um defeito, vai não, não, é, não vai conseguir fazer com que o músculo dessas crianças funcione normalmente. E vai havendo uma, uma destruição da fibra muscular e o coração dessas crianças deixa de bater. E até hoje não há uma cura para esta, para esta doença. CRISPR, esta tecnologia de que vos falei, o que vai conseguir fazer é corrigir. Essa mutação que é responsável pela, por esta doença específica, no gene da, da distrofina, e vai conseguir, em princípio, pensamos e esperamos que vai conseguir curar essas crianças. Este tipo de ensaio já foi feito neste, neste tipo de, de cão e houve excelentes resultados que são promissores no sentido. De evoluirmos na, na direção dessa, da cura desta, desta doença através de, de CRISPR. Outro ponto interessante é que uh, não só uh, conseguimos hoje ler o nosso ADN, como vos disse, através de novas tecnologias de sequenciação de, do genoma, como podemos corrigir o ADN através de CRISPR, mas podemos cada vez mais. Partindo dos nossos conhecimentos, lá está, conhecendo todas as palavras do dicionário, começamos, nós próprios começamos a construir textos. E isto vai levar a que passemos a um outro nível dentro da ciência, que é a biologia sintética, onde podemos nós começar a criar novos organismos. Ou seja, nós vamos ser criadores, e já estamos a ser criadores, de novos organismos no planeta. Uh, inclusive é um tipo de, de bactéria, de célula que, que produz a energia e, e muitos mais uh, estarão uh, para vir. Isto então para vos dizer que hoje em dia estamos a assistir a uma aceleração uh, de, de desenvolvimento e implementação de técnicas ou uh, tecnologias uh, na área da genética que são cada vez mais rápidas, mais acessíveis e que têm um baixo custo. O que isto quer dizer é que vamos. Uh, não só desenvolver cada uma dessas tecnologias, mas vamos cada vez mais integrar as diferentes tecnologias. Vou dar-vos um exemplo, voltando a, às células uh, pluripotentes induzidas, à iPS cells, onde falávamos no, num doente onde podemos uh, tirar as suas células uh, da pele, a expandir, ou a voltar uh, a um estado mais uh, mais uh, uh, imaturo e, e e mais primordial, e depois voltar a fazer outro, outro tipo usá-las para fazer outro tipo de, cel, de células, as células uh, produtoras de insulina. Vamos neste momento, vamos, temos a, a capacidade de pegar nessas células, voltar a, a torná-las então estaminais e corrigir a mutação que é responsável pelas células uh, pancreáticas, pela, pela morte das células pancreáticas uh, do indivíduo e vamos corrigir, tornar saudáveis e vamos, de um, de um de um paciente que tem uma mutação que causa a degeneração de células do pâncreas, vamos conseguir usar as suas células, corrigi-las e voltar a inseri-las no, no, no paciente. Uh, isto, obviamente, é sensacional. Uh, oh, é, é, assim, é, é, é excelente. Uh, sensacional. Não sei se existe. Uh, uh, um, e, é o meu entusiasmo. <laughs> Desculpa. E, e pode levar, inclusive, uh, também à substituição de... de a substituição de órgãos, que a Joana também falou, através de 3D bioprinting, onde vamos conseguir uh, formar qualquer tipo de células a partir da nossa pele, formamos qualquer tipo de célula e vamos injetá-las, usá-las em printing, 3D, 3D printing, para formar órgãos. Ou seja, vamos conseguir formar órgãos uh, personalizados. Não é? uh, vamos encomendar, olha, preciso de um fígado, se calhar não maneira é de portar muito bem, preciso de um fígado novo, vamos cá encomendar. 3D ah, printing com as minhas células, uh, caminhamos uh, muito nesse, nesse sentido. e temos pensar se podemos fazer qualquer tipo de célula a partir de células da nossa pele, porque não óvulos. e houve alguém que já se lembrou disto e que de facto já criou óvulos partindo de células da pele. Uh, esta é uma experiência, por exemplo, que foi uh, desenvolvida em células do Ratinho. E as, as células que aqui vêm são, são é, óvulos de ratinho que foram é, gerados a partir de, de células da pele e que já foram fertilizados e que deram origem a ratinhos. Ou seja, são viáveis estas células? Está a acontecer. É um uma perspectiva um bocadinho diferente daquela que estamos habituados. Em termos humanos, será que vamos conseguir fazer o mesmo, reproduzir este tipo de, de, de células em humanos, nos humanos do futuro? Para já, já foi feita este tipo de experiência e conseguimos uh, desenvolver até determinado tempo. Ainda não, não temos o óvulo completamente numa fase já finalizada, mas caminha-se nesse sentido. Uh, obviamente, todas estas uh, tecnologias... Uh, que, que, como dizia, nos trazem imensas oportunidades e um grande potencial na área da medicina, da medicina personalizada, uh, trazem-nos também uh, muitas questões. E estas questões nem sempre são black and white, não é, não é preto no branco. Isto é, há algumas uh, questões um bocadinho mais tenues, por exemplo, será que devemos deixar que qualquer indivíduo, incluindo crianças, uh, possam ter o direito de produzir óvulos? Seja uma criança com 5 anos, será que vai poder ser mãe? Não é? uh, devemos impor alguns limites nesse aspecto? Uh, onde é que vamos traçar esta linha entre a prevenção e a cura de doenças? Vos falei, por exemplo, da distrofia muscular, obviamente um caso em que essa, essa, essa correção vai levar à cura da doença, mas depois começamos a pensar, começamos a ligar cada vez mais genes a comportamento, a traços, a características, pessoais, a pessoais. Como é que vamos definir o que é que é aceitável? Até quando, até que limite vai ser aceitável modificar o genoma de alguém, ou modificar o genoma de uma criança ou de um bebê e termos o direito de uh, modificar o ADN de uma pessoa que está uh, para nascer. Estas são, são várias. Uh, das questões que, que nestes, todas estas novas tecnologias uh, nos levantam e vamos ter que estar, uh, repito, todos envolvidos: não vão ser só os cientistas, não, vão ser só, não vai ser só o governo, vai, vamos todos conjuntamente, como indivíduos e como membros de sociedades e habitantes do planeta, vamos ter que estar informados e ir seguindo o que está a acontecer para todos termos uma voz e, e podermos tomar as decisões mais acertadas em cada um uh, destes, destes, uh, destes casos, destes cenários que se nos vão uh, apresentando porque uma coisa é o direito, sim, será que temos o direito de mudar o ADN daquela criança que, que poderá desenvolver uma, uma, uma doença ou será que temos a responsabilidade de, ao sabermos que podemos curar aquela podendo curar aquela doença, não estamos a fazer não teremos essa responsabilidade e é por isso que tem que haver um grande equilíbrio entre o que é o misused ou seja, não usar ou, mist, ou o misused que é usar erradamente, ou misuse, que é não usar de todo, tendo a tecnologia nas nossas mãos. Uh, e esta é um a mensagem que gostei. Muito, muito bem, muito obrigado. Estamos. Muito obrigado às nossas três cientistas GPS GPS. Vos mostraram o futuro, abriram as portas do futuro. Não sei se tem razões para estar contentes ou para estar assustados. <laughs> não, isso não queremos. Não, não, é o não pior é inimigo. Isto. Agora, dizem-me que se me faltar algum neurónio, eu vou tirar um bocadinho da pele e fazer um neurónio. <laughs> Enfim, é o um admirável mundo novo, um conjunto enorme de questões que se levantam e espero que algumas dessas se levantem já aqui. E, portanto, a palavra é vossa. Quem quiser uh, uh, interrogar, uh, aprofundar uh, ou comentar alguma das afirmações que foi feita, uh, sinta-se à vontade, já aqui, se faz A ameaça que faço é o seguinte: se não fizerem vocês, faço eu. Mal de é <laughs> se faz favor. Está aí o microfone. Não tenho nada a ver com estas áreas, uh, das sociais. Uh, mas uh, sou curiosa. E, uh, e por isso é que estou aqui hoje. Qualquer das três uh, intervenções me entusiasmou, de alguma forma. As duas primeiras, porque estão muito próxima delas, dada a minha idade. Tem artrose? Não. Tenho artrose, <laughs> há muitos anos. E tenho quase, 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 quase 70 anos, o que quer dizer que as neurodegenerativas estão aí a chegar. Portanto, achei particularmente interessante eh, e acho que toda, todos esses avanços são fundamentais. Mas aquilo que nos disse a Silvia a mim coloca muitas questões. E não exclusivamente as que Colocou no, fun, no fim. As que Colocou no fim são uma discussão de sociedade, de civilização eh, extraordinariamente importante e que tem que decorrer durante algumas décadas. Julgo eu, não serão muitas, mas tem que ser muito bem discutido. Já está a ser discutido. Está, está, a ser, está não, aqui não a ser discutido, mas bem, vai não. continuar a ser discutido. Eu tenho uma anterior relativamente a uma pequena questão, para mim não é muito pequena, que levantou. Levantou a questão de, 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 da possibilidade de nós sabermos o nosso genoma por 700 dólares em 24 horas, mas a farmogenética. A farmogenética personalizada tem custos. E há até custos muitíssimo elevados. Portanto, há aqui uma outra questão. A desigualdade. Que é a desigualdade, a desigualdade. E que é muito grande. Quando há bocadinho, com a cabeça, disse que podíamos chegar aos 100 anos, pois é óbvio que. Pod... Eu sou demógrafa de especialidade. Sim, sim. passa é acho... para os ricos, não é? Exatamente. <laughs> Portanto, aqui, já hoje, esse problema. Já é... hoje se coloca, mas vai se colocar mais. E por isso é que eu levantei a questão da farmogenética. Personalizada, porque essa ainda será mais intensa na desigualdade que estamos a criar. Eu falei em 100 anos, mas se calhar, enfim, uma criança <laughs> nascida agora arrisca-se a não morrer, se estas técnicas. É isso mesmo. <laughs> eu não acredito, como a é. prática. Eu ia juntar mais questões, porque eu acho que há, vai haver questões semelhantes a esta: os perigos, os riscos, digamos, a questão, o balanço entre o potencial e a, enfim, e a ameaça. Uhum. faz favor, diga, lá atrás lá atrás sim. mas ajuda é uma tecnologia ajudamos então a questão que eu tenho a colocar é a seguinte um, se olharmos para aquilo que são as movimentações políticas internacionais e aquilo que tem sido a, a postura de algumas delas perante a ciência e perante o desenvolvimento de áreas como estas como a genética, qual é a vossa perspectiva sobre os perigos que sofre neste momento esta investigação uh, derivada destas movimentações políticas, ou seja, se estamos a caminhar para posições políticas e de Estados que questionam o desenvolvimento da ciência, que questionam o investimento na ciência em áreas muito particulares, nomeadamente esta da genética. Muito bem, ameaças à ciência por parte do poder político. Estão a, estão a fixar. Ainda outra, e já vamos dar a palavra às nossas convidadas. E ainda outra questão? Só a uh, O algoritmo que apresentou era fantástico, de facto. Aqueles níveis de acuracia são fantásticas. Os níveis de acuracia são fantásticos, ah. mas porque não colocar uh, o modelo em open source? Já que <coughs> o seu software. Todo, uh, o software que <laughs> utilizou é todo open source. Open source? Hmm em vez de comercializar deixar depois... muito bem muito bem eu, eu junto a estas três eu junto estas três uma questão diretamente para a Diana é a questão da inteligência artificial versus a inteligência natural o que é que vai ser dos médicos quer dizer se todas estas ferramentas podem ser diagnósticas podem ser otimizadas e onde é que está o olho clínico qual vai ser o papel dos médicos como é que se vai mudar a relação entre o médico e o doente e eu enfim está aqui um conjunto de questões começava pela Diana ok mas é, essa questão eu aludi um bocadinho na apresentação eu acho que enquanto que agora a inteligência artificial ainda é um add-on uma ajuda uma assistência ao médico à sua atividade vai passar a ser o contrário vai passar a ser a inteligência artificial a primeira abordagem a abordagem mais frequente Uh, tanto para diagnóstico, como para prever o prognóstico de uma doença instalada, como para uh, uh, decidir qual o melhor tratamento dado o contexto daquela pessoa, portanto, medicina personalizada, vai ser feito por inteligência artificial. E o médico terá um papel de acompanhamento, de, de, de curation, digamos assim, de assistente aos algoritmos. E de investigação, porque nós não vamos de repente ter estas ferramentas todas de inteligência artificial e, e, e genéticas e de criação de órgãos novos, etc., de um dia para o outro, não é? Mas acho que cada vez mais o médico vai ser o investigador um, e, e vai deixar a execução para a inteligência artificial. Ah, Pergunta a, a, a outra. responde já Sim, sim, se favor. Um, open source parece uma boa ideia se o, o público pagar pelo desenvolvimento do produto. Foi, foram, uh, foram fundos de investimento privados que querem um retorno uh, financeiro. É a questão da desigualdade, mais uma vez. O software de treino, a plataforma que usamos, o Python, por exemplo, é open source. Sim, mas não é não é só isso que, que utilizamos. Nós pagamos a pessoas para utilizar esse software, uh, temos que ter acesso a bases de dados, uh, temos que pagar pela, pelos custos de certificação clínica, ensaios clínicos, digamos assim, toda a parte burocrática e administrativa. E, e temos que pagar pelo nosso tempo. E, portanto, as máquinas estão lá, mas os humanos também precisam de, de uh, sobreviver. Uh, portanto, se o, o dinheiro que nós precisamos fazer isto vier um, um, só do, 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 do público, nós uh, damos ao público. Mas não está a vir. Está a vir de iniciativas privadas. Um, é um pouco como na farmácia, não é? Sim, claro, claro. Como na farmácia. E a maior parte da investigação médica Joana, há aqui duas perguntas que é os perigos e, e as ameaças à ciência, quero dizer há, neste momento nós sabemos que a ciência começa a ser vista com suspeição e por vezes ao mais alto nível e, e já o Carlos Sagan dizia, juntar poder, elevado poder e ignorância pode ser uma mistura explosiva Acho que há sempre suspeição em relação à ciência, desde que a ciência existe. Mas agora não está pior? Não, não, não sei se está pior. Acho que. Eu, se calhar, vou, vou pôr a, a questão um, um, um bocadinho ao contrário e, e vou-me tirar da pele de cientista. E, uh, nos últimos tempos, uh, tenho vindo a contactar muito com comunidades artísticas. E ativistas, e no fundo têm feito ver outra perspectiva uh, do meu trabalho que se calhar uh, era menos explorada, mesmo do ponto de vista das ciências sociais. E um, há, uh, por exemplo, um dos trabalhos que começou um artista bem, a finlandês, mas está na Austrália, que é o Warren Katz. E o uh, Warren Katz esteve no laboratório do Robert Langer e começou a questionar qual era o papel destes corpos que chamou de semi-living, é? os semi-vivos, uh, que produzimos e que, que podemos produzir fora do próprio corpo. Os biomateriais. Exatamente. E, uh, e ele criou uma série de, de intervenções fantásticas, precisamente nesse sentido. E uma das últimas uh, intervenções dele foi, uh, desde o ponto de vista artístico, criar o debate sobre a própria criação de carne para consumo humano. Uh, no carne, próprio... sintética. carne sintética, bife sintético. Exatamente. que é que não se faz o bife numa impressora 3D? Exatamente. Eu acho que só há uma razão, é porque não sabe tão bem. Não, pelos vistos. Não, pelos vistos já há, já há, e temos e temos um, um português GPS a trabalhar numa dessas empresas em, em São Francisco. Quer dizer, portanto, algo que foi um questionamento ético sobre a própria ciência hoje em dia já tem um retorno económico numa nova área de, de neste caso de própria alimentação e no fundo veio de, de, de um questionamento sobre Algo humano. Portanto, acho que todos esses diálogos que possam existir sobre aquilo que nós fazemos e até possam chegar são sempre válidos e, e vão ter um caminho muito mais longo e um, um impacto talvez imprevisto que vão ser sempre utilizados pela própria sociedade. Está otimista? Sim, sempre. Muito bem, isto tem de ser otimistas. Mas é, reparem que uma Joana conseguiu ligar isto tudo aqui ao Departamento de Comunicação e Artes. Comunicação claro. e Artes e ela mete a parte artística. E de facto é uma tendência moderna esta de da ciência se relacionar com o público através do diálogo com os artistas. sobre as questões dos perigos e, e as questões da ameaças à ciência. É, em relação... Estão relacionadas a estas duas coisas. Claro, claro. Uh, em relação à, à discriminação, não é que este tipo de tecnologia pode, pode levar? Acho que há vários, vários aspectos. Um, um é o, o acesso. O uh, outro é a discriminação através da informação que temos, a informação genética que temos sobre aquela pessoa e que leva a questões sobre quem é que deve ter acesso uh, ao nosso, à nossa sequência de ADN, não é? Mas isso é, é toda uma outra. Questão também, uh, e quão seguro é ou não uh, termos em determinada base de dados uh, a nossa sequência genética? E, e diz-se que é de-identified, ou seja, vamos isolar a sequência de, daquela, de uma identidade daquela pessoa, mas também uh, ninguém está muito convencido, a maior parte das pessoas não está convencido de que realmente poderemos uh, dissociar completamente a genética da. Do, do indivíduo, inclusive houve é um, um projeto recente de arte vou voltar à arte hum. um, um, em que um artista colecionava a pastilha elástica mascada e a partir da pastilha elástica que tem células de, de, do, do indivíduo, não é? Que deixa através da saliva, saliva. está deixando uh, células... Uh, fez o quê? Um óvulo? Não, <laughs> não fez um óvulo <laughs> por acaso não, mas, mas conseguiu reconstituir uh, a face Uh, da, cara daquele, da, da cara da pessoa então, uh, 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 mais aproximado só, não. ou não mas mas uh, <laughs> uh, lá está será que vamos conseguir a des, uh, desconectar completamente uma sequência genética hum. de um determinado indivíduo e depois há outras coisas outros componentes se vem daquele estado dos Estados Unidos por exemplo se mora naquela rua ali ali há outros dados que Uh, que podem complementar os lados genéticos e, e que nos levam à identificação perfeita uh, e rigorosa de, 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 de a quem aquela sequência genética pertence. A uh, polícia é, é uma parte, é, é o outro lado, há aqui vários, outros uh, são, obviamente, uh, e esse está relacionado com a discriminação, não é? Essa parte que falava, uh, o perigo de termos o nosso ADN ou não publicamente. Uh, Disponível, uh, pronto, o patrão e, e sabe, sempre, se A seguradora sim, sabe, exatamente, a gente vai ter isto patrão, e aquilo, contratam-nos, fazem os seguros. Exato, e chega-se a pensar eu, também. Eu, eu até dava a sugestão de, para ilustrar, ilustrar exatamente o que está a dizer o filme Gataca, sim que é sim, uma sim, sociedade sim, sim, dividida exato, entre as pessoas que puderam fazer melhoramento genético e as pessoas que não puderam, e realmente os empregadores discriminavam, e além disso, as, os dates os, namoros, os potenciais namoros. namoros que essas pessoas tinham. Também podiam ir a um balcão trazer o, o cabelo da pessoa e, e, ver, e, e ter ver. o resultado. Na primeira de era. Pede pelo ADN, ver se... E era e, mesmo assim. mas, então, sim. Mas, mas é eu, mas eu mesmo, ainda há pouco falava desse, desse filme da de Gataca, que me impressionou, porque só vi há pouco tempo, é um filme que já tem muitos anos, penso que 1997, penso. Sim, sim. Uh, e só há pouco tempo uh, vi, curiosamente, depois de escrever o livro, uh, e é é quase... impressionante. Não vou dizer assustador, porque não quero meter medo a ninguém. Acho que o medo não nos ajuda em nada. A informação, sim. O medo, não. Uh, mas é impressionante como uma obra que foi feita, um filme que foi feito com base científica, a ficção científica, com base de ficção, e hoje em dia começamos mesmo a deparar-nos hum. com esse tipo de questão, hum. porque neste dia é, hoje em dia é possível chegarmos claro, a esse ponto. Por vezes exatamente, exatamente. Como a própria então, desistinção. <laughs> Sim, essa, essa será outra questão. <laughs> em relação ao acesso, são coisas diferentes, não né? discriminação, mas estão interligadas, porque o acesso vai levar a uma discriminação no, na, na medicina, não é? na aplicação do tratamento. Uh, eu estou otimista em relação a, a isso, uh, seguindo, por exemplo, o, o caso do, do custo do, das tecnologias, do custo da sequenciação do genoma. Eu acho que cada vez mais, estamos a desenvolver mais depressa, novas tecnologias e a melhorá-las no sentido de baixar custos. Uh, como já foi aqui falado várias vezes nesta... nesta Pensava-se que ia sessão. baixar mais, os 100 dólares baixar, estava sim, prometido há sim. muito tempo. Por isso eu tenho esperança que a tecnologia está a avançar tão depressa em termos do que é que vamos poder fazer de novo como em termos de como é que vamos baixar este custo, porque há cada vez mais competição também na área da tecnologia que eu estou... Otimista e com esperança que este tipo de tecnologia permita precisamente o contrário, que é trazer mais saúde a mais pessoas. Eu sei que é uma questão que não é fácil e que vai ter que ser bem pensada e lá está, todos vamos ter que estar envolvidos. Mas estou com esperança que caminhamos nesse sentido. Sempre aconteceu haver esse tipo de discriminação em, em termos de tratamento também, mas há, não é desculpa, acho que isso não é desculpa o dizer sempre a questão, não, nós devíamos estar a caminhar precisamente no sentido contrário, que é, que é deixar uh, de haver esse tipo de discriminação. Mas o problema mas... não é tanto sequenciar, porque vai ser barato, e sim, mas, estou convencido que em menos de 10 anos toda a gente poderá estar sequenciado. Sim, mas, o problema exemplo, não é isso, CRISPR... é depois ir buscar lá a informação. Ou pior ainda, ou melhor ainda, conforme queiram, escolhem a palavra e ir depois Mudar. Mas, mas CRISPR, <laughs> por exemplo, é, foi adotado universalmente, muito rapidamente, porque é uma ferramenta de, ver, de, de, de baixo custo. Uh, por isso, eu estou, estou com esperança de que caminhemos no sentido da igualdade. CRISPR humanos ainda não. Essa é uma questão também muito polémica. A lei deixa. Uh, Uh, a lei depende de muito de, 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 dos países que estamos ah, a mas falar. Mas vai deixar. É, e não, não. Acho que vai. Uh, acho que determinados países, como o Reino Unido, por exemplo, já está uh, a deixar que aconteça em é embriões que não vão ser desenvolvidos, não é? Embriões não viáveis que depois não vão Para ser. Investigação. E, e somente no, no âmbito da investigação. Uh, agora há sempre países que estão dispostos a Passar a linha e começar a. a Países, Países e não só. China. Países Nós também já tivemos só. o caso nos Estados Unidos, não é? Em que houve a edição do genoma humano. Porque, humano, porque houve uma espécie de acordo entre os cientistas, do género, a nível mundial, de género. Não sabemos ainda quais são as consequências de editar o, a sequência do ADN humano. Ou seja, pensa-se que a grande vantagem desta nova ferramenta, que é uma. Eu não expliquei a. a muito mas é uma, esta ferramenta CRISPR é no fundo uma, uma tesoura molecular que vai permitir cortar aquele bocadinho, de ADN que tem mutação e corrigir por lá um, um É como bocadinho... um de palavras um pessoa de texto. Sem, sem mutação. É o que o vírus já faz há muito tempo. <laughs> Sim. Né? Sim, mas agora é com precisão, dirigido. <laughs> Sim, e, e, e é uma das grandes vantagens, esta precisão. Agora, está a chegar-se à conclusão que há, ah, mas se calhar o CRISPR não é assim tão preciso como isso, se calhar há outras mutações noutros sítios do ADN que podem causar... Uh, efeitos muito nefastos. Mas depois há outras pessoas que vêm dizer, afinal, é mais preciso do que se pensava, uh, há toda, todo um debate. É, no fundo, ainda sabemos, só para acabar, ainda sabemos muito pouco sobre uh, o, os efeitos secundários e, por isso, os cientistas acordaram em não usar uh, para efeitos ainda médicos ou em grandes Só acrescentar ao seu comentário, também podemos ver um potencial aqui para. Baixar a desigualdade com estas tecnologias na inteligência artificial pode passar a ser possível num país onde não há médicos. Eu estive em Timor há, há algum tempo e não há um único psiquiatra, há só um aluno de psiquiatria <laughs> que teve a estudar fora e foi ver para lá. E poderá ser interessante haver é? a ajuda. No caso da psiquiatria. É mais complicado também não há scanes de ressonância magnética, mas, mas noutras doenças, por exemplo da, da, da pele, não é? uma fotografia pode dar uh, ligar-se facilmente com a internet a um, um, um banco de dados e devolver-se um relatório para, para ajudar a diagnosticar aquela doença, portanto fazendo um bypass aos médicos. Portanto, os países estão menos desenvolvidos, uh, sendo que nós temos uma tecnologia que começa a substituir os recursos humanos. E essa tecnologia, com a internet, é de mais fácil propagação. Estes países acabam por ter a fazer um bypass a esse problema e já estão, dão assim um salto e ficam mas, mais, mas mais dizia, perto de nós. Eu sou do doutor João Lobo Antunes, que isso tudo é muito bonito, mas faltava-lhe humanidade. Onde é que está a humanidade? Isso é uma pergunta ainda mais interessante, porque eu acho que há humanidade no, no modelo de inteligência artificial. Ah, no... Escondida, mas está lá. Sim. <laughs> Ei, acho que é possível... Um, um psicoterapeuta, por exemplo, uh, e o todos os médicos são um bocadinho de psicoterapeutas, não é? Depois há o psicoterapeuta sim, sim, que sim. só faz psicoterapia. mas vamos... Há uns que só fazem psicoterapia porque o doente não tem nada. <risos> <risos> Pronto, vamos cortar, editar esta parte para, para quem, para, para o público, pode haver psicoterapeutas a ouvir. Mas... Uh, eu, eu concebo uh, ao famoso Turing Test, não é? Falarmos com alguém, a Google neste momento já consegue pôr uh, algoritmos inteligência artificial a, a fazer de a conta que sou humano e é o, o, o outro interlocutor não, não distingue e, e já está a desenvolver um software para fazer, por exemplo, marcações de dentista, de cabeleireiro e há tantas nós até temos. Com voz e tudo, não é? Com voz, sim. Ah, dois bots, não é? Eu quero marcar uma reunião consigo eu vou usar o meu bot para falar com o seu bot a sua, Não, o não meu... eu prefiro falar pessoalmente com <laughs> a Diana. eu não mando o meu bot Mas para imagina a que tem outras coisas mais divertidas <laughs> para fazer no... Pronto exato e acho que então uma pessoa um doente um problema de ansiedade por exemplo vai a um psicoterapeuta que pode bem ser um bote de inteligência artificial acho que até pode aliviar um bocado um, o medo de censura de julgamento porque sabe que aquilo não é uma pessoa mas ao mesmo tempo essa, esse robô vai dizer aquilo que é apropriado porque ele aprendeu com milhares de psicoterapeutas e de situações similares o que é, que é apropriado para uma fobia por exemplo de aranhas Dá atenção e, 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 e a pessoa sente-se ouvida e também recebe estas essas pistas. E há sempre uma antropofemização inevitável que nós próprios fazemos com os nossos computadores, não é? Que são os nossos tamagostes, um bocadinho, zangamos-nos com eles quando eles nos irritam. E tal. Eu, Portanto, eu costumo zangar. Há aqui sim. espaço para manobra uh, em que mesmo. Portanto, se pode o humano participar. estará lá sempre. De uma, de uma, Nem de... que seja Bom. na nossa imaginação. De que, que... <laughs> Temos tempo mais uma ronda de perguntas. Só lá atrás, lá atrás. As perguntas que vêm do fundo da sala chegam cá <laughs> praticamente ao mesmo tempo. Eu não falei da minha ciência porque já estava a falar muito. Então já vai, já vai. Não não é preciso. Olá boa tarde. Boa tarde. Um, acho que relativamente àquilo que acabou de dizer está precisamente a desumanizar um pouco. Eu acredito e tendo estado numa unidade de cuidados continuados em que recebemos de tudo, desde reabilitação a pessoas com patologias mais um, psiquiátricas. Uh, concordo na parte em que o papel do médico vai se alterar efetivamente vai e pela, por aquilo que eu ouvi parece que vocês conhecem excelentes médicos mas na prática o que nós recebemos muitas vezes são processos a meio diagnósticos mal, mal feitos por neurologistas e é todo um trabalho às vezes perceber uh, que com o tipo de patologia é que estamos a lidar um, e tudo... Tudo o que, vem, o que vem daí. Esse software era excelente, poupava-nos imenso tempo. Eu, quando digo poupava-nos, não só os psicólogos, mas terapeutas ocupacionais, fisioterapeutas, enfermeiros, toda a equipa multidisciplinar que trabalha com estas pessoas, uh, poupava imenso tempo e a ser excelente para nós conseguirmos, de facto, individualizar um, a terapêutica. Agora, uh, quanto. Ao médico ser. Talvez no papel de um médico de família seja uma coisa mais de acompanhamento. Agora, relativamente às outras terapias, não acredito que um, uh, um bote consiga substituir a relação humana entre uma pessoa e qualquer Sim. tipo de terapeuta. Aquela... Quais, quais terapias? Terapia ocupacional, terapia da fala, fisioterapia. Um, é, é uma e depois temos as outras terapias que nós, um, a nível de. Psicologia na parte da neuro, nós tanto fazemos a uh, avaliação como a nível de intervenção envolve tanto estratégias uh, que a pessoa tem que aplicar a si própria, como estratégias de relaxamento que já vai para uma, para uma área um bocadinho diferente, mas que tem efeitos fisiológicos apoiados pela evidência Muito científica. O, os humanos serão sempre humanos, serão sempre e espero que haja lugar para importantes. Eles. Sim, <laughs> uh, outras perguntas, só a A, a mim parece. Sim, depois a seguir depois a seguir. Ok. Só eu posso esperar? Sim, não, não, só chegou. Uh, a A mim quer parecer-me que estamos com um problema semelhante àquilo que aconteceu quando houve a Revolução Industrial. Sim. Apareceram as máquinas e as pessoas ficaram todas preocupadas e agora o que é que nós vamos fazer? As máquinas passaram a conseguir fazer coisas muito mais rapidamente que os humanos conseguiam fazer. Nós estamos hoje a sentir o mesmo problema, os robôs estão a tirar. Uh, uh, Parte dos nossos empregos. é, Naturalmente a inteligência artificial está a criar exatamente o mesmo tipo de receios que é o oh, meu Deus, agora vamos ter robôs que são mais inteligentes do que os humanos, conseguem fazer coisas que os humanos estão a fazer neste momento, o que é que nós vamos fazer? Fica para... muito tempo livre. A mim parece-me que é exatamente paga, isso. É que basicamente é, nós, é o que vai acontecer é que nós temos que uh, converter-nos vamos ter que assumir novas funções, fazer coisas diferentes. Se antes estávamos a fazer um determinado tipo de trabalho, durante da revolução industrial, que era sobretudo um trabalho mais físico, a partir daí passámos a ter que fazer um trabalho mais especializado e com esta, se quisermos chamar a segunda ou terceira revolução industrial que está a acontecer neste momento, claro. provavelmente teremos que... Claro que isto vai levantar também mais uma quantidade de problemas novos que nós, calhar, ainda não estamos preparados para conseguir enfrentar completamente. Sim. E estivemos aqui a discutir uma série de coisas, os algoritmos novos de inteligência artificial, a edição do, de, de, do genoma, podemos inclusive ligar as duas tecnologias e que se calhar vem depois entrar dentro do domínio do outro orador é que de falou geração. da degeneração. Da tudo isto levanta imensos problemas naturalmente e estamos aqui a discutir Mas levanta, é já aqui, há hoje, uma série de ideias já temos interessantes Nós coisas hoje disponíveis E por acaso acho curioso que há pouco tempo as pessoas começam agora a falar nesse âmbito de, de ameaças, empregos e tudo há quem pense que é exatamente o contrário que, que a inteligência artificial vai criar outros empregos, inclusive médicos de máquinas não é? uh, porque médicos, há, de médicos de máquinas. As tais máquina máquinas tá... de Machine Learning são. Uh, alguém vai ter que consertar. Mano, uma depressão Quando. que a máquina tem para pensar muito. Não se <laughs> sabe, não se sabe. Se calhar, as máquinas do futuro se calhar vão ser assim. Sacha -se agora. Muito obrigado. É muito curto. Realçar que as possibilidades técnicas existem hoje. houve coisas que não se fizeram antes porque não havia a possibilidade técnica de o fazer há filmes interessantíssimos sobre isso de séries do Harrison Ford hum, e hum. Uh, eu uh, te chamaria a uh, um, atenção para uh, a importância do debate filosófico a este nível sim uh, julgue, já esteve na moda em tempos o, o debate ideológico saiu um bocado mas no futuro, no futuro, amanhã, pode fazer-se o que nos hoje. apetecer. Ou hoje, pode fazer-se o que nos apetecer. No que me diz respeito, isto exige, um, ou devia exigir, um debate filosófico fundamental que eu não vejo. E queria pôr-vos a, a, a questão. A questão da ética que pertence. A importância de, de debater, além da ciência, de filosofia, e o que vamos ser no futuro. Eu estou por fora da minha área, sou de biologia, mas julgo que isso é hoje em dia bastante mais importante. A questão que foi da ética no passado, eu... com outros filósofos. A questão da ética é importantíssima. Mas a ética está para além da ciência. A ciência não diz qual é a ética. A ética uh, liga-se com a filosofia, liga-se com a política, liga-se com a religião. Não falámos aqui muito disso, mas liga-se com a religião. E é mutável ao longo do tempo. E é mutável ao longo do tempo. A questão é Haverá a necessidade, claramente, de uma nova ética. Mas como é que vamos fazer isso com a política tradicional? Eu, eu acho que o primeiro passo é encontros como este, não é? É ter pessoas que não são da área das ciências e pessoas que se interessam e que são motivadas para e que são envolvidas precisamente no, no, nestas partilhas de conhecimento para depois poder ser gerada uma opinião e uma e uma recomendação acho que eu volto a enfatizar estou sempre a dizer os, os próprios cientistas não querem tomar decisões sozinhos uh, por isso querem que toda a gente esteja envolvida agora as pessoas vão para tomarem para, ou para, para terem uma, uma recomendação válida têm que estar informadas uh, e acho que vai partir muito pelo pelo precisamente pela educação não é acho que partindo a educação, pela educação vamos poder chegar às pessoas as pessoas vão poder formular uh, o seu próprio a, a sua própria opinião. Mas a educação demora muito tempo, não é demora, que... demora tempo, mas por isso é que não temos tempo a perder, não é? Por isso é que temos que. Mas, por exemplo, as uh... democracias representativas, tal como as democracias liberais, que nós conhecemos, uh, dependem de parlamentos, que são eles que fazem que também a legislação. Têm ser educados, também têm estar, é? mas fazem a legislação. Estarão os nossos parlamentos um, preparados para isso? Devemos confiar em órgãos uh, internacionais, como os da União Europeia, por exemplo, no nosso caso, um, Vamos lá ver, nós vamos precisar de respostas rápidas para certas coisas que estão. Por exemplo, a quem pertence ao genoma, a resposta a esta questão, se é ao próprio ou se não é apenas ao próprio, tem respostas diferentes de um e do outro lado do Atlântico. E nós temos de, enfim, de definir caminhos, com certeza em conjunto, mas existem países, existem separações, Exato. existem nacionalismos. Como é que vamos sair daqui? Como é que vamos avançar juntos? Ou, ou pelo menos. O, o mais juntos possível. Porque estas questões são internacionais, o genoma é o mesmo, praticamente. facilitar a transmissão de dados no globo tem mesmo que ser uma, uma discussão uh, mais global, global, não é? Porque... Sim, mas não há órgãos de pois. governo global, há a situação. E por isso é que o mundo, enfim, é, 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 há várias vozes, há, há várias dissensões, há, o mundo está hoje muito fragmentado. E este problema é um problema trazido pela ciência que é partilhado por todos e que tem a ver com a possibilidade de melhoria da vida de todos. Ah, temos aqui um confronto, um, um dilema. Uhum. Temos dilemas que não sei se atualmente os meios políticos que temos serão oh, suficientes para. Eu estou, eu estou otimista apenas porque nunca houve uma altura em que este debate fosse tão trazido ao público, em que a comunicação de ciência fosse tão grande como? e tão global como hoje. Portanto, o problema da desigualdade e da, e da ética e da, ciência, da ciência e tecnologia já existe desde sempre. Mas, num hoje é, é, atinge um pico, comparando com o passado, de discussão e de abertura. Portanto, me dá otimismo de que estamos no caminho uma certo. Coisa, é? Uma coisa é debatermos, outra coisa diferente é decidirmos. E a minha questão é, será que os órgãos que temos hoje uh, uh, representativos... Bastante, a educação, temos machine, uh, machine learning, a inteligência artificial, vai decidir tudo por nós. <laughs> por... Isso é, é uma opção. Será por uma boa por ideia? as máquinas a, a decidir sobre a ética. <laughs> O que é que acham? Talvez não seja Próximo uma boa parte. ideia. Próximo Talvez parte. não seja uma boa ideia. Ah, ora bem, estamos bem a chegar cá. ao fim do cá. debate, mas ainda há ali perguntas finais. só há questões finais. Claro que o debate é sempre inconclusivo, mas nós vamos a pensar nas perguntas que ficam. Boa tarde. E obrigada por ouvir a última questão, se calhar. Uh, é uma provocação. Uh, se nós, no futuro, vamos ser capazes então de diagnosticar muito mais cedo e de forma muito mais eficaz... Se vamos ser capazes de corrigir a parte genética das, das patologias e regenerar a outra parte, então no futuro o ser humano vai morrer de quê? Exatamente. E, e, e as consequências tédio. existenciais disso. Quer dizer, se, se não há morte, se não há sofrimento, tédio? se não há morte, <laughs> uh, poderemos falar da humanidade? Porque a humanidade está muito ligada, a, quer dizer, uh, tem muita marca do sofrimento e da morte. Eu, eu pessoalmente acho que. Uh, assim como nós desenvolvemos, assim como as tecnologias desenvolvem, a doença também desenvolve e vai sempre haver uma nova, uh, uma nova doença. vamos, vamos se calhar, vamos uh, conseguir tratar cada vez mais rapidamente. Através também da prevenção, não é? Nesse caminho, é nessa direção que caminhamos, mas, mas uh, e, e daí uh, a longevidade penso que vai ser cada vez maior, vamos conseguir viver cada vez mais tempo, mas uh, penso que a própria doença vai evoluir, vamos ter sempre novas doenças e vamos ter que lidar com novas, uh, desafio, novos desafios. Muito bem, haverá sempre lugar ao sofrimento. <laughs> <laughs> Teremos condenados a sofrer. Uma última claro. pergunta. Eu já tenho o microfone. Só senhor. Muito obrigado. Eu penso que nós, cada vez mais, temos que dar mais importância à comunicação pública de ciência para todos. Sim. Porque, quanto melhor compreendermos a causa das coisas, melhor colocaremos as coisas em causa. É preciso repensar o conceito de cultura científica. Nós achamos que precisamos de uma nova cibercultura científica. Científica ou criativa, tecnológica ao serviço das pessoas e para as pessoas, mas acima de tudo com uma determinada deontologia do prazer, ou seja, qualquer coisa que nos traga conforto, que, não nos, que nos retire medos, que nos traga confiança, que nos faça trocar ideias. E a comunicação pública de ciência tem que ser acessível. E eu gostava de agradecer, com muita sensibilidade, porque. Sendo eu de uma área tão diferente, fiquei um bocadinho a saber mais sobre como tenho que desaprender de hábitos meus para poder contribuir com a humildade do conhecimento a experiência da comunicação tão simples que eu ouvi aqui. Muito obrigado. Eu agradeço muito esse depoimento, que eu sei que é sincero Obrigada. e que é partilhado pela, pela generalidade das pessoas. E, portanto, se. Se não houver, talvez haja aqui ainda uma palavra aqui, se é há ainda uma pergunta. Nós não ficará uh, ninguém sem, sem. Já agora, eu só gostava de fazer uma pergunta e partilhando as palavras que aqui foram ditas, um pouquinho no sentido mais provocatório que é. Cada vez se fala mais em ciência, cada vez se fala mais em desenvolvimento e o papel da ciência na, na medicina tradicional. Qual é o papel das medicinas complementares e do crescimento da compultura, da medicina oriental, para aí fora, que cada vez está a ter mais adeptos no. <laughs> Isto é provocatório, plenamente agora. provocatório. <laughs> está a pano para muitas mangas. E, e no mês da Educação e Ciência tivemos um debate sobre pseudociência com o Ben de Goldra, que teve uma entrevista no público. Sim. Mas eu vou dar a palavra final para cada uma das nossas uh, ilustres convidadas para dizerem, digamos,. Uh, uh, no fundo, que, que resumo tiram daqui? Que mensagem querem que passe desta sessão? Um, quer pela positiva, quer pela negativa. Quer dizer, uh, com certeza que há receios e, e portanto, que expectativas, em, sumariamente, que expectativas devemos ter? A ciência é uma expectativa, mas, ao mesmo tempo, que receios são justificados? Uhum. Diana? Eu acho que receios são melhor substituídos por preocupações. Há coisas que devemos pensar. Sobre as quais devemos pensar e que não são de solução imediata, mas isso eu considero que são desafios, como sempre temos tido, e acho que cada vez mais há mais gente a pensar nesses desafios e há mais democratização nessa decisão. E o que eu vejo é, é maior rapidez do que até então. A lei de Moore mostra-nos isso, não é? As tecnologias evoluem cada vez mais rápido. Na criação de tecnologias, nomeadamente na saúde, que nos podem dar melhor qualidade de vida. Ponto final. E é indubitável que é isso que nós queremos melhor qualidade de vida durante mais tempo para nós e para os nossos. E então temos aqui uma ferramenta extraordinária. Simplesmente está-se a multiplicar rapidamente, mas felizmente o debate também se replica rapidamente hoje em dia. E acho que temos um futuro. Excepcional, muito promissor uh, com estas ferramentas à mão. Todas podem ser mal ou bem usadas, mas aqui é uma questão de quantidade. O problema já existe desde sempre. É uma questão de variedade de avanços, multiplicidade de avanços que estão a acontecer rapidamente. Mas também somos muitos no mundo, estamos cada vez mais bem educados, em geral, na população global. Países estão a, a, a desenvolver-se muito rapidamente, os asiáticos af, africanos. Portanto, vamos conseguir, penso eu, ter, ter este, este, este debate e estas reflexões e tomar as decisões cada vez melhor e cada vez mais em conjunto. Vai haver sempre glitches no, no algoritmo, que são os presidentes <laughs> e os líderes uh, com traços de psicopatia mais elevados, como sempre houve, mas uh, mesmo assim. Não não sendo um problema novo, vai, vai, vai ser apenas um detalhe de todo este avanço. Muito bem. Joana, se achava? Uh, eu gostava de responder um bocadinho esta última, Tentando última pergunta. Tentando resumir, sim. E no num, um, num informe sobre a monitorização de, do acesso à, à saúde, neste caso feito pela Welcome Trust, que é uma fundação... Uh, Uh, no Reino Unido uh, e aquilo que viram foi que 90% das pessoas uh, a primeira coisa que faz obviamente quando quer ter acesso a dados sobre saúde é recorrer à internet uh, sem dúvida acho que necessitamos de, de, de tanta comunidade científica como a comunidade médica criar sites de informação fiável e sermos os primeiros aos quais os pacientes têm que recorrer e não uh, a sites de que uh, viralizam uh, pseudociências. Portanto, isso é um esforço que temos que fazer, em conjunto, obviamente, com o governo. Em Portugal já existem algumas iniciativas com o Sistema Nacional de Saúde e, portanto, isso é aquilo que tem que ser privilegiado para que as pessoas tenham acesso, como fonte primária, a essa informação. Muito bem, então. Eu, eu partilho do, do mesmo otimismo que a Adriana mencionou, acho que uh, vejo uh, que sim, todas estas novas tecnologias trazem muitos novos desafios e questões, mas também vejo uh, muito interesse pela parte do público, mais do que nunca, e... Interesse e acho que uma certa consciência de que têm a responsabilidade também de estar envolvidos, não é aí que têm que ter uma voz, mas é uma responsabilidade tanto da parte do público como da parte dos próprios cientistas. Acho que os cientistas começam a ter também cada vez mais essa preocupação, essa consciência de que têm que partilhar o conhecimento. É um bocadinho. Uh, Quebrar a divisão não é? entre a ciência e o público que nós fazemos, depois vocês eventualmente vão consumir. Uh, acho, acho que cada vez mais há interesse, uh, de parte a parte, uh, em que haja essa, uh, essa partilha uh, bidirecional. Não só unidirecional, mas também do outro lado. Vejo, como disse, esse interesse e o sentido de responsabilidade do público começa a haver também do lado dos cientistas. Acho que uma forma de o fazer será os cientistas alertarem para os prós e contras de cada nova tecnologia. Acho que começa a adotar-se também um bocadinho uh, esse. Espero que. Não são que, eles que vão decidir, não é? Não são Sim, eles. Exato, mas mas é a função e é responsabilidade. Eu acho que a partilha de conhecimento é uma responsabilidade também uh, social, não é? E. Uh, começo a ver, uh, por exemplo, em artigos científicos em que os próprios autores uh, fazem logo um bocadinho, tipo, explicam logo que implicações é que pode ter ou não uh, para não, não levar a, a exageros uh, no, no, no sentido negativo ou positivo, não é? Uh, acho que é a responsabilidade da parte dos cientistas trazer essa informação de uma forma uh, uh, coerente e, e perceptível e, e acessível Uh, e, e eu concordo plenamente. Acho que uh, temos este. Eu penso sempre na doença como esta grande nuvem que temos uh, uh, em cima de nós, quase não é? E muitas vezes nós focamos-nos uh, noutros tipos de interesses a este nível, nós humanos, e esquecemos que uh, o verdadeiro inimigo é a doença. Por isso acho que uh, devemos. Uh, canalizar todas a nossa energia e, e esforços no sentido de, de, de atacar o inimigo que está lá em cima. Uh, e acho que tecnologias como estas não devem ser paradas pelo medo ou por questões de interesses ou coisa do género. Acho que uh, o medo é o nosso pior inimigo. A informação não... Temos ocorre. ter medo do medo, não é? Temos ter medo do medo. E acho, acho que será muito por aí. É, como dizia no início... Uh, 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 quando falava hoje o, temos os desafios, mas não podemos esquecer as oportunidades. Não vamos deixar passar as oportunidades só com medo dos, pelo medo do, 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 dos desafios. Muito bem. Eu sou físico e aprendi muito hoje um, com aqui estes meus, minhas colegas que são da área da biologia, da química, da bioquímica, da biologia, da biomedicina um, e talvez, enfim, não estranhem que eu diga. Que neste momento, se eu tivesse, digamos, a possibilidade de escolher um curso ou de começar a investigação, se calhar eram estas as áreas, porque são áreas de ponta mesmo, são áreas extraordinárias. Talvez o maior feito do século XXI na ciência tenha sido a sequenciação completa do genoma, com que abriu o século. E o século já leva 18 anos, e vamos ver, ainda não chegou isso às pessoas, mas estou convencido também que vai chegar rapidamente. Que há questões a resolver e terão de ser resolvidas. E, e que o, o século, enfim, quando chegar à metade, a, a, as aplicações práticas do conhecimento sobre os genomas estarão disseminadas. A, o futuro está aí. O futuro é já hoje. É, parece trivial dizê-lo. Mas porque está aí, a, devemos ter urgência de pensar nele. A, e foi isso que nos trouxe até aqui. Eu, eu termino com as palavras de um. Enfim, estamos no Departamento de Comunicação e Arte uh, e de um, um grande artista e comunicador do cinema, falou-se de um filme, que é o Woody Allen. E o Woody Allen diz que interessa -me muito pelo futuro, porque é nele que eu vou passar o resto dos meus dias. <laughs> e, portanto, uh, nós temos todos um interesse comum pelo futuro. Uh, o futuro uh, terá de partilhar, partilhado, se de construir em conjunto. E não nos esquecemos uma mensagem que se soltou aqui muito clara: é que a diferença entre cada um de nós às vezes parece enorme, às vezes parece que temos grandes diferenças uh, sociais, grandes vezes políticas, grandes vezes religiosas, mas a diferença é apenas 0,1% do ADN. Por outras palavras, nós somos muito mais iguais do que diferentes. Hum. E é lembrando isso que temos de invocar valores como a solidariedade vamos chamar-lhe a humanidade o caminhar em conjunto que nos pode levar. Penso tal futuro que será comum. Muito obrigado às nossas convidadas. Obrigado. E obrigado a todos vós por terem vindo aqui hoje. Mantenham-se em contato conosco através do GPS.